Olha só, estamos de volta! Que alegria, meu Deus! Esperei esse momento como nunca! E hoje estou aqui com meu parceiro, meu amigo Arivan, e a nossa convidada que está há 3 dias para fazer aniversário. E esse estúdio aqui, hein, velho? Porra, estúdio novo. Agora esquece. Qualidade, esquece. Nasci pra isso. Não... É tanta câmera, vocês não têm ideia. Agora, a gente sempre sonhava, né, em ter um... Essa parada... cadeira. Não, Raul sonhava, porque a vida de Raul é... Não, isso aqui dá um Corecast. Então, bora, galera. Hoje é um dia especial, a volta do nosso Corecast. E a gente não podia deixar de ter uma convidada especial. Ela... Que é zagueira, ó, nascida em Cipó, na Bahia, e simplesmente hoje ela mora em Londres, na Inglaterra. Após ter morado na China. Depois de ter morado na China, hoje a gente vai ter papo pra mais de metro. É, e recentemente um feito inacreditável, eu e ela demos uma surra no futimês em Arivan, que eu vou contar mais à frente, vocês vão saber essa história. Isso aí não pode, tem como cortar? Eu tenho imagens, viu? Eu vou botar na rede social depois isso aí. Mas vai ter uma revanche. Pois é, Rafaele Souza, Rafa, muitíssimo obrigado. Cara, que massa que vai ser esse Corecast. Coisa boa tá aqui, viu, Rafa? Depois de tantas histórias, reabilitações, prevenções. É mesmo, vamos conversar bastante. Não me chute aqui debaixo da mesa não, que eu vou me retar com você aqui ao vivo. Valeu, Rafa. Dá um salve aí pra galera, pra sua galera. Boa noite, galera. Pra mim é um prazer estar aqui com essas duas feras que eu admiro muito. Sempre que eu tô na Bahia, eu tenho que passar na Core, porque eu acho que a fisioterapia é muito importante hoje na vida do atleta pra prevenção, pra reabilitação, pra você melhorar com o atleta. Então, eu acho que é muito importante. E estar aqui, eu adoro a resenha, eu sou da resenha. A gente vai rolar vamos colocar esses vídeos aí do Futmesa, viu, Arivan? Vai ser uma loucura. Não tem como passar isso, não? Eu vou mandar botar pi. Segue a gente lá no Instagram, que por lá a gente vai postar. É mesmo. Então, antes de tudo, assim, tem uma regra básica. Acompanha a gente aí no nosso canal. Já para agora, já se inscreve, curte, compartilha. E tem um negócio de um sininho que você tem que ativar aqui em cima. Não sei se é aqui ou aqui. Já aperta aí, por favor, já manda pra geral, porque o nosso podcast só vai crescer. Rafa, e aí? Primeiro de tudo, acho que é a pergunta básica, né? Pra gente partir pra uma resenha maneira. Quem é Rafaele Souza? Fala um pouquinho, quem é você? Olha, é como o Rafa falou, né? Vocês falaram aí que eu saí de Cipó, de uma cidadezinha com 15, 16 mil habitantes. E hoje, depois de ter passado por alguns clubes pelo mundo, pela seleção brasileira, desde a sub-17 até a principal hoje, estou morando e jogando pelo Arsenal, morando em Londres agora. E é uma coisa que eu sempre sonhei, mas nunca achei que fosse dar certo. Pois é. É uma coisa assim que foi acontecendo, mas eu sempre, é o que eu sempre digo, né? Tem que ter muita dedicação, muita disciplina, porque sem isso ninguém consegue chegar lá. Pois é, e isso que eu acho maneiro, isso que você resumiu bastante, mas eu acho que uma das grandes curiosidades da galera, principalmente das mulheres, porque o homem, o futebol, quer queira, quer não, é um esporte hegemonicamente masculino. Ele treinou essa palavra. Ele treinou no carro vindo pra cá. Eu treinei, a gente mudou a palavra. E hoje o garoto, né, homem, ele já tem uma dificuldade absurda. Ele sonha em ser jogador de futebol, né? E assim, pô, acho que menos de 1% consegue vingar, né? Imagine pra mulher. É difícil, ainda mais saindo do interior da Bahia. Pois é, cara. Onde na Bahia já é difícil hoje você se tornar uma jogadora de futebol, porque ainda falta muita estrutura. Mas é o que eu digo, acho que não só na Bahia, mas no Nordeste, no Brasil, tem muito talento, tem muitas pessoas com talento. Mas são diamantes brutos que precisam ser lapidados, né? Infelizmente, a gente precisa melhorar muito aí para poder que essas crianças que às vezes estão escondidas, esses talentos que estão escondidos, sejam revelados aí pro Brasil, pro mundo. E como foi que você começou? Como foi que você falou assim, pô, eu preciso tentar de alguma forma e acabou conseguindo? Eu queria aproveitar e encaixar um negócio aqui. Ela falou, sempre sonhei. Tenta relacionar, Rafa, pra gente esse sempre sonhei, porque assim, você, mulher... Sonhar em ser jogadora. E quando você fala esse sempre sonhei, qual é a primeira lembrança que você tem assim, mais longínqua, de poxa, eu quero ser jogadora, é isso que eu quero pra minha vida? Quando é que foi que esse start, essa chave virou?
Rapaz, tem um negócio que ficou na minha memória. Eu, desde pequenininha, eu morava numa cidadezinha no interior da Bahia, eu já falei esse pó. E eu, na minha cama, ficava encostada na parede, né? E aí eu tinha um desenho que eu fiz de lápis, eu gostava de desenhar na época, que era uma menininha batendo uma falta de futebol e um balãozinho assim, que pena que é apenas um sonho. Caramba. E aí isso não sai da minha memória, tipo, eu me arrepio de falar isso. Porra, porque... eu tô me arrependo aqui. Não, isso é do caramba, velho. Caralho. E aí, depois disso, eu nunca tinha assistido futebol feminino na televisão, que na minha época, né, eu não sou nova, galera. Tô aí, ó, aniversário chegando. Não vamos pesquisar no Google minha idade aí, vai por ser favor. Fácil. É. Mete aí, ó, você já mete aí daqui véio. A pouco, mete no Google. Rafaele com dois L's, Souza. Quatro. Você vai não ver. Achar, meu. Você vai ver aí. Aí, eu sempre tive esse sonho, né? Mas eu nunca tinha assistido futebol feminino na televisão, porque na minha época não passava. Assistia jogo do Vasco, do Flamengo, quem tinha parabólica lá no interior, assistia bastante. Até Bahia Vitória era difícil de ver. Uhum. E aí eu assisti um jogo que eu assisti a Marta na final da Copa do Mundo contra a Alemanha, que o Brasil até infelizmente acabou perdendo. E eu vi as meninas jogando, eu falei, meu Deus, será que um dia eu vou estar lá? É uma coisa que eu não acreditava que fosse possível, porque eu nem via passar na televisão. Na minha cidade não tinha nenhum time feminino, eu jogava futsal com os meninos e depois que foi surgir um time de futsal feminino. Inclusive que eu jogava com as meninas de 30, 40 anos, eu era tipo você uma tinha guria. Anos? Eu tinha uns 12, 13 anos, jogava com as meninas mais velhas. E aí eu, poxa... Será? Existe mesmo isso aí na televisão? Eu vi as meninas jogando na Globo. Eu falei, caraca, acho que é isso que eu quero. E desde então, eu morava no interior, né? Vim pra Salvador, eu passei no Cefet, que hoje é o IFBA. Vim pra estudar sem nenhum intuito de futebol, porque eu falei, ou eu vou dar certo no futebol, ou eu vou dar certo estudando, porque eu queria ajudar a minha família, eu queria mudar a história da minha família. E aí, chegando em Salvador, eu fui descobrir um outro mundo, né? Vi outras meninas jogando no Cefet, na época, tinha um time feminino de futsal. E aí eu comecei a jogar com as meninas e acabei me destacando aí, né? Aí me indicaram para o São Francisco do Conde, que foi meu primeiro clube de futebol. Quero até mandar um abraço aí para Mário, que sempre me ajudou, foi meu primeiro treinador. Que massa. E aí, do São Francisco do Conde, eu já fui para a seleção sub-17, sub-20, fui para a seleção principal. E daí a carreira deslanchou. É aí que a gente conversa sobre dom. Cara, é um negócio que nasceu com ela, velho. Não tem negócio de lapidação. Lógico, vai ter ali lapidação técnica. Mas é um diamante que tá ali dentro e que nem ela sabia, cara. Meu amigo, a gente vai ter que fazer um documentário. Não tem jeito. Não, é sério. Eu quero não. Um documentário com essa imagem, parada, assim, a menina desenhando. Nós que pena que é um sonho. Nós nunca tínhamos falado sobre isso. É, né? É. Agora, olha que viagem, eu quero saber o seguinte, você falou aí que você viu a Marta jogando pela Seleção Brasileira na televisão, você tinha uns 12 anos, cara, e hoje você divide... Alô Marta, olha está convocada aí, para um fute-mesa, eu e Rafa contra você, Arivan. Não, aí cara, sim, hein? Hoje ela divide a Seleção Brasileira com a própria... É legal pra caralho isso, né? É foda. Assim. É. Eu tinha... Daqui a pouco eu vou querer perguntar sobre isso, porque assim, quando eu vejo atletas masculinos, né? Por exemplo, eu vi essa semana atletas de nome falando assim, o Pato, por exemplo, tava falando, cara, quando eu cheguei no vestiário e vi o Ronaldo do meu lado, eu tocava nele porque é diferente. Eu daqui a pouco eu vou querer fazer essa pergunta porque a Marta, né, provavelmente causa essa sensação nas colegas, né, que estão chegando. Mas enfim, daqui a pouco a gente vai falar da Marta. Eu tenho uma pergunta. E aí você sonhava com isso e foi natural, né? É, então você diria que você teve sorte? Eu acho que não é só sorte, né? As coisas foram acontecendo, mas eu sempre fiz as escolhas certas. Então, às vezes, não, a sorte só não leva você a lugar nenhum. Tu pode levar, porque o cara pode ganhar na Mega Sena aí, Deus me ajuda pra eu ganhar. Mas é difícil. A chance é muito, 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 tipo, maior, né? De você se dedicar a uma coisa, de você lutar, fazer as escolhas certas e dar certo do que você jogar na Mega Sena. Sim. Pode ser que aconteça, mas eu acredito muito nisso, nessa dedicação e na sua disciplina. E eu sempre fiz as escolhas certas, né? Tanto que
teve uma parte da minha vida que foi, tipo, a decisão, acho que a chavinha... Eu tenho alguns momentos da minha vida que eu marco, assim. Show. E foi quando eu passei, eu tava no Cefet, né? Passei para estudar na UNEB. E aí eu passei em engenharia de produção civil na época, né? Eu falei, poxa... Era dois turnos, eu não tinha como treinar e jogar nessa época, né? Eu ia seguir a carreira de engenheiro ou ia seguir a carreira no futebol. E aí foi que apareceu a chance de eu ir para os Estados Unidos. Porque pouca gente sabe dessa história, né? Hoje eu sou engenheira civil, uhum, formada, graduei nos Estados Unidos e jogo futebol, né? Muita gente, pô, mas não tem nada a ver. Mas é uma coisa que eu sempre me esforço, eu sempre estudei muito para isso, né? Eu sempre procurei crescer, não só na parte dentro de campo, mas também fora de campo. Sempre busquei esse conhecimento. E essa mudança do Brasil para os Estados Unidos mudou minha vida. Mudou minha vida. E academicamente falando e como pessoa, como atleta, né? Eu melhorei muito. Eu vi uma cultura do futebol que eu não via no Brasil. De treinamento, de, né, estrutura, que lá é surreal. E até então, eu ia largar o futebol para fazer minha faculdade, que eu tinha passado na universidade pública, que é uma coisa muito boa, que todo mundo sonha hoje. Mas ia acabar largando o futebol. E essa chavinha aí de ir para os Estados Unidos, essa chance que eu consegui através de uma ex-jogadora da seleção, que ela tem um pai brasileiro e a mãe é dos Estados Unidos. Ela, pô, se você quiser, eu consigo para você uma bolsa lá. E eu fui, também escolhi. Foi uma escolha que eu fiz. Muita gente não teve essa coragem. Não arriscaria, né? Não arriscaria, como muitas não arriscaram, as minhas colegas. E eu fui. Eu fui porque eu queria mudar a minha vida, né? E isso aí me ajudou bastante. Isso aí eu cresci muito, melhorei como atleta, vi uma cultura do futebol que é super valorizada nos Estados Unidos, feminino. E isso aí foi uma das chavinhas que me ajudou a hoje ser quem eu sou, né? Hoje eu consigo... Eu tô na Inglaterra porque eu falo inglês, eu tenho tipo, uma educação diferente e isso abre portas, né? Abre muitas portas. Então foi uma chavinha aí que marcou a minha vida bastante. Para quem tá achando que foi fácil aí, ela já contou algumas histórias pra gente, assim. É muito interessante a gente lembrar dos tempos de luta, né? Pra gente celebrar os tempos de glória. Porque, Rafa, quando foi que o negócio escalou, assim, de ganhar R$80 mês pra, enfim, 80 mil, enfim? Quando foi que você falou assim, velho, eu tô ganhando dinheiro de verdade com isso aqui? Quando... Aí você que tem um marco... Caiu, né? Essa aí é outra chavinha que eu falo, que nos Estados Unidos mudou minha vida, tipo, em relação a... academicamente falando, né? E outra chavinha que mudou pra mim foi a China. Porque assim que eu formei nos Estados Unidos, eu tive a chance, fui draftada lá nos Estados Unidos pra jogar num clube profissional. Eu falei, poxa, vou jogar num clube profissional na Liga Americana, que é um país que mais valoriza o futebol feminino hoje. E eu fui pra lá, não ganhava quase nada. Tipo, acho que se eu não me engano, eu ganhava $11 mil pela temporada toda, tipo, o ano todo $11 mil. Não era nem $1,000 por mês, se você for colocar aí. Sim. Pô, tô jogando na liga profissional dos Estados Unidos pra ganhar $1,000 por mês. Eu falei, eu vou voltar pro Brasil, vou continuar na minha engenharia lá, vou começar a estagiar que eu vou ganhar mais do que $1,000. E aí, eu tive a oportunidade de ir pra China. Eles entraram em contato comigo, mandaram um e-mail com uma proposta. Eu falei, poxa, será que é verdade isso aqui? Será que eles vão me pagar isso mesmo? E até então não tinha nenhuma estrangeira jogando na liga chinesa. Eu fui a primeira estrangeira a assinar com o clube chinês. E você não tinha empresário que intermediava isso? Não, era... O convite chegou naturalmente. Chegou naturalmente. E por isso o susto. É, uma coisa que eu não imaginava. Porque eu tava nos Estados Unidos. E na liga que é onde tem o maior Alô, futebol... Alô, China. Fisioterapeuta aqui, hein? Na liga que mais valoriza o futebol feminino, você não ganhava bem. E aí eu meio que desacreditei de melhorar financeiramente com o futebol nessa época. Como é que você acha que eles te viram? Através da seleção. Ah, tá. Através da seleção. Então vamos para aqui para eu entender quando que a seleção te viu. Antes dos Estados Unidos? Antes dos Estados Unidos. Que eu fui para sub-17, eu fui para sub-20, aí estava jogando ainda lá nos Estados Unidos. E aí, no final da minha faculdade nos Estados Unidos, eu comecei a ser convocada para a seleção principal. Entendi. E aí, depois eu joguei o Mundial no Canadá em 2015. E aí eles me viram jogando pela seleção, gostaram e me entraram em contato por e-mail e mandaram uma proposta. Ah, entendi. A seleção brasileira sempre foi uma baita de uma vitrine, né? Uhum, Tanto que ainda dizem, não sei se é verdade, mas ainda dizem que existem jogadores que acabam indo para a seleção como uma forma de valorizar passe, né? Isso existe mesmo? Existe. Tanto que hoje eu tô na Inglaterra, para você jogar na liga inglesa hoje,
você tem que estar na seleção, na sua seleção do seu país. É mesmo? É, se você não tiver constantemente sendo convocada para a seleção do seu país, é um dos critérios que eliminaria você de estar jogando na Inglaterra, que eles exigem um alto nível. Então, imagina, você tem que estar na seleção para estar jogando hoje na Inglaterra, por Nossa. Exemplo. Aí, então é tipo que um crivo, um requisito. É, alô, um requisito. Pia. Agora é o alô pra Pia. Alô, Pia. Ela tá bem. Ó, tá? Oh, me ajuda aí, Pia. É. Mas agora eu tô lá, não vai me tirar mais, não, viu? Já agora cheguei. Já entrou, já, né? Já entrei e tô bem. Então, quando você foi pros Estados Unidos, você ficava vindo pra servir a seleção. É. Né? E viajava. Não ia com tanta frequência porque era complicado, né? Eu tava estudando, eu jogava na Liga Universitária lá com todo o suporte, mas... Você não podia ir pra todos? Não podia pra todas as convocações porque era muito difícil, né? Uhum. Ia acabar perdendo muita aula, mesmo com toda a estrutura que eles dão lá de professor particular ou privado e pra tal. Pra conciliar devia ser? É, foi, eu falei, muita luta aí pra chegar na glória, viu? Muita porque luta. Você tinha que estudar, né? Tinha que fazer prova. Treinar. E aí você tinha... Tipo, eu nunca... Fui bem de vida quando eu comecei a jogar tanto. Eu ganhava R$80 na primeira vez que eu comecei a jogar. E quando eu morei nos Estados Unidos, meus pais nunca tiveram condição de mandar dinheiro pra mim. Tudo que eu vivia lá era com a bolsa da faculdade. Eu vivia... Que era esses $1,000 aí. É, era 800, $900. Tomando whey, Gatorade whey. É, eu pagava acho que uns 450 de aluguel do quarto. E os outros 450 era pra eu passar o mês comendo. Porque a faculdade me dava tudo, de material esportivo, eu tinha bolsa para 100%, mas a comida eu tinha que me virar com os 450 lá. E eu sempre juntava ali uns dólarzinhos para chegar no final do ano e comprar um celular novo para ir pro Brasil tirando onda, né? Tem que ter, lógico. A boleiragem faz parte mesmo. Ai, mas foi duro, não foi fácil não. Eu lembro que na minha universidade... Porque as americanas é o sonho dos pais que elas consigam uma bolsa, né? E quando elas conseguem uma bolsa lá, os pais já dão um carro, dão um MacBook, eu não sei o que e tal... Eu era aqui com o meu computadorzinho da Positivo, na época, eu acho. Ia pra faculdade de bicicleta, porque eu não tinha carro. E a galera, às vezes, que nos Estados Unidos, como é tão valorizado, eu acabei ficando famosa lá na faculdade. E aí, eu indo de bicicleta no frio pra treinar, a galera parava, buzinava assim, ah, não sei o que, pá, não sei o que, quer uma carona. Eu falei, pô, valeu. Qual era a cidade? Eu estudei em Oxford. Eu formei na Universidade do Mississippi, morei em Oxford 4 anos. E aí depois fui pro Texas jogar no Houston Dash. Mas foi sofrido, viu? Friozinho de bike, a galera parada, passava uma vergonha assim. Mas é legal essa sensação. E pra quem acha que ela deu miguezinho lá... Essa semana a gente tava lá, eu falei assim... Ah, não me lembro o que foi que eu falei. Eu falei, coeficiente de atrito, né? Mi... Essa mulher me deu uma aula, não, falou fórmulas, eu falei, olha, ela tava estudando mesmo, ela não tava de brincadeira não. Não, lá não dá pra brincar não, e eu sempre fui bem aplicada, eu queria mudar minha vida de alguma forma, e eu sempre, aí eu falei, vou seguir aqui, deixar os dois caminhos em aberto, tem que dar certo. Isso é raríssimo, um atleta de futebol, na verdade, atleta em geral, de altíssimo rendimento como você é muito raro conseguir estudar. Ainda mais futebol, que tem muitas viagens, né? A gente que conhece, convida. Você conseguiu um feito absurdo, cara. Vários trancos. Você tinha alguma... tranca a faculdade, tudo volta, é uma loucura. Você tinha alguma exigência lá de notas ou de... Tinha. Lá pra você estar elegível pra jogar no campeonato, você tem uma nota, acho que você tinha que tirar no mínimo o B pra poder jogar, se você não tá, tipo, na somatória das notas. Mas é sempre que eles investem muito nisso. A gente tinha, tipo... Geralmente a gente jogava na sexta e no domingo, porque para não perder muita aula, e a gente tinha professor particular no sábado para recuperar as matérias que você perdia. Eles tinham sempre alguma pessoa que ficava responsável por cuidar da sua vida acadêmica para você sempre estar elegível para jogar. Uhum. Então, era uma estrutura incrível. Mas os apertos que eu passava lá, meu Deus, só então eu. Então, você já sabe o que fazer quando parar? Quando você aposentar? Rapaz, eu já tenho um projetinho da Nova Core. Tem um projetinho aí da Nova Core na praia, né? É. Core Beach. Core Beach. Ai, mas eu ainda não defini. Eu ainda tô. Eu espero jogar mais uns 5 aninhos e aí lá pros 2 últimos eu vou meio que encaminhar essa parte. Talvez seguir na engenharia? Eu gosto muito. É uma coisa que eu gosto muito e nunca trabalhei. Talvez seja um caminho legal aí pra seguir. Massa. É. E aí a China, veio o convite do time chinês, como é o nome do time? Changchun. E foi aí que você viu a possibilidade e falou, cara, aqui eu vou ganhar um dinheirinho. É, eu falei, caraca, parece que o jogo virou agora.
A favela venceu. A favela, é essa frase aí, a favela venceu, literalmente. Aí é uma coisa que eu não esperava. Mas foi uma conquista também. Foi muito difícil. A diferença cultural do Brasil para a China é surreal. Pois é. Fale um pouco como foi isso aí. E por eu ser a primeira brasileira a jogar na liga, na liga chinesa. Ah, sério? Foi a primeira a assinar para jogar na liga chinesa, fui eu. E aqui até hoje é a que jogou mais tempo lá. Caramba. Então tem uma história lá. E eu sou muito querida pelos chineses porque eu acho que eu consegui me adaptar bem à cultura deles. Uhum. A maioria das meninas que iam ficavam 1, 2 anos, não conseguia adaptar, eles trocavam e eu fiquei 6 anos lá na China. Quais foram os maiores? Conta um pouquinho. Ó, já joguei lá na China com Cristiane, com Raquel, com Darlene, com Letícia. Então, cada ano eles trocavam para tentar achar alguém que se adaptasse, que ficasse. Mas é muito difícil. Por quê? É muito difícil. Por que é tão difícil assim? Eu já tive a sorte, né, de passar algumas convocações com a seleção de natação lá e viver lá mais um mês. Você consegue suportar? Um mês, suporto. Mas eu acredito que 1 ano, 2 anos deve ser... É complicado. É porque, como eu fui a primeira, eu cheguei, meu time não tinha nem experiência com estrangeiro, né? Tipo, era uma coisa nova para eles, até para as meninas, a convivência e tal, era difícil. Mas a comida lá era surreal de diferente. Ah, foi a medicina, que é a tradicional chinesa, né? Ah, não, essa parte aí foi difícil de tratar, era bem complicado. Tanto que eu, quando ganhei uma moralzinha lá no time, eu falei, ó, pra assinar agora eu vou ter que levar um fisioterapeuta comigo, porque eu sei da importância da fisioterapia. Sim. E eu precisava disso. Eu falei, eu não vou ficar num clube que ele só tinha uma médica lá da medicina chinesa, que tudo era acupuntura lá e massagem, ia resolver. Imagina. Aí eu falei, não, para eu continuar aqui no clube, eu preciso de uma fisioterapeuta comigo para poder me auxiliar, porque eu tenho experiência, né? Eu sei do quanto que ajuda, né? E isso foi depois da sua lesão, né? Mais isso depois da minha lesão. Que a gente vai falar daqui a pouco, uhum. Talvez seja um dos temas centrais. Mas uma curiosidade bastante bacana, né? Porque assim, aqui no Brasil a gente sempre gosta de valorizar o internacional. Ah, porque lá nos Estados Unidos, ah, porque lá na Europa, ah, porque lá na China, lá no Japão, né? A gente tem muito isso. E nós, né, como fisioterapeutas, a gente, quando não conhece, a gente acha, vislumbra, que lá a galera, né, bota pra quebrar, que é craque. E assim, tomara que não tenham... Ele quer falar que a nossa fisioterapia do esporte é a melhor do mundo. Ai, mas é. Eu mas assino é. Embaixo aí. Mas eu já rodei assim, um pouquinho. E... É, modéstia à parte, sendo que eu não sou a fisioterapia esportiva brasileira. Não, a gente não tá falando que não é que somos gente, nós. É, a gente tá falando da gente. Mas a nossa galera. É, a nossa galera, exatamente. Os brasileiros são foda em tudo. Nesse quesito ciência, saúde. E assim, quando você vai lá pra fora, que você vê e você fala assim, porra, velho, que viagem é essa? Imagina, vamos lá. Um atleta se lesiona. Pô, você tem uma infinidade de coisas. A própria ciência, a literatura científica mostrando ali. Ou seja, a informação hoje é para todo mundo, de onde você estiver. E a galera é massagem e agulha, sabe? Isso é triste. Mas no Brasil também. Não sou fora da outra galera. Mas aí quem não quer estudar? Aí você foi obrigada, literalmente, a sair de lá e vir tratar aqui no Brasil com a gente, né? É. Fala um pouquinho, agora já que a gente chegou nesse mérito, fala um pouquinho da sua lesão. A Rafa teve uma ruptura completa do ligamento cruzado anterior, o LCA, que é uma lesão relativamente comum, mas grave, porque precisa, na grande maioria das vezes... de um procedimento cirúrgico, de uma reconstrução do ligamento. E obviamente, ela precisava de um bom cirurgião para reconstruir esse ligamento. E uma recuperação dessa, hoje em dia, a gente precisa de pelo menos 7, 8 meses. Ou 9. Ou 9, para um retorno em altíssimo nível, ao nível pré-lesão. Fala aí, quando aconteceu, porque para qualquer... jogador, jogadora, é um momento triste, porque você para assim, falando, vou parar minha vida, como é que eu vou voltar? Uhum. Tem diversas perguntas, e talvez as perguntas que pouca gente fala, que talvez a gente consiga passear aqui. Fala um pouquinho, quando aconteceu. Então, eu rompi o ligamento, foi acho que em outubro de 2018, né?
num lance assim no final do primeiro tempo. E aí, eles são tão, acho que, desleixados com isso que depois que eu sofri, né, e rompi o ligamento, eles fizeram a ressonância e falaram pra mim, não, com um mês você vai estar de volta. Só foi, meu joelho tava gigante, tava sem condições de dobrar, tava muito dolorido. Ah, com um mês, a gente fazendo uma fisioterapia, você vai voltar. Eu falei, um mês, será? Tô viajando aqui. Aí entrei em contato com o pessoal da seleção, mandei as imagens da ressonância. Eles falaram, o quê? Um mês? Isso aí você rompeu o ligamento e tal, você precisa fazer cirurgia. Um negócio surreal, que eu nem acredito quando eu lembro disso. E aí eles chegaram pra mim assim, ah, depois que eu conversei com eles, falei que já tava rompido, que não tinha como ficar um mês aqui tratando. Eles falaram, ah, você quer ir pra onde? A gente paga a melhor cirurgião pra você, a melhor fisioterapia. Eles falaram que a maioria dos jogadores que machucavam na China fazia cirurgia na Alemanha, que eles pagavam tudo pra mim, pra ir pra Alemanha. Eu falei, não vou pra Alemanha não, meu filho, eu vou pro Brasil. Eu conheço o pessoal lá, que você tem que estar com alguém de confiança, porque não é só a parte médica, eu acho que a parte psicológica é muito importante. Sim. De você sofrer uma lesão desse nível aí. E eu falei, eu vou pro Brasil, porque eu confio no pessoal de lá, eu confio nos médicos de lá, conheço e sei da habilidade de vocês. E é bom estar perto da família, no seu país, que psicologicamente falando é muito bom. E eu falei pra eles, não, eu vou pro Brasil e, tipo, como eu tinha esse aval deles, eu sempre fui muito querida no clube, eles falaram porque eu podia vir e, tipo, me ajudaram em tudo, pagaram tudo particular, foi bem legal da parte deles. Não tenho nada a reclamar quanto a isso. Mas em questão ao diagnóstico, ao tratamento, se eu fosse contar só com eles, se não tivesse essa equipe por trás de mim, eu tava hoje, acho que eu tinha largado o futebol. Por causa disso. A gente conhece outros casos assim, né? Tem o caso de um jogador famoso aí que foi assim, rompeu o tendão calcâneo, não diagnosticou, ficou lá fazendo tratamento. China também, não foi? Foi China também, é. Infelizmente tem isso. Pois é, pessoal. Então, pra vocês virem a realidade, porque isso é realidade. Eu abro fácil um acorde na China, hein? É. Sim. Eu vou ser sócio. Vamos abrir um acorde na China? Vamos faturar lá, viu? Vamos faturar demais. Aproveitar aqui o momento, galera, para pedir que vocês curtam aí, por favor, o nosso vídeo, o nosso podcast. Dá um joinha. Compartilha, dá aquele joinha. Manda pra galera, então compartilha e se inscreve no canal. Você que é fisioterapeuta, é obrigatório fazer isso. Você gosta de futebol, você que então é um apaixonado, se inscreve no nosso canal, esporte, que é um canal bastante bacana, que a gente faz isso aqui com o maior prazer, né? Gostoso. Raul, então, adora, ele fica sonhando o dia. Raul, então, que podcast. Ele fica me mandando mensagem, Raul, Rafa, a semana toda. Sonhando. Tem podcast. Rapaz, mas eu tava morrendo de saudade, é verdade. E eu fui pra fisioterapia hoje, fui tratar lá com o Raul. É. Ele tava triste, porque achou que não ia ter podcast. Tava triste pra caramba. Eu falei, meu Deus, ficou depressivo. Eu falei, não, peraí, que igual a gente vai o desenho dar um na jeito. Parede, hoje eu escrevi na parede da Core lá. Que pena que o podcast é só o sonho. Mas estamos aqui. Pois é, então aproveita. Manda pra geral aí, por favor, e curta aí com a gente. Certo. Aí, beleza. Aí você ia falar uma coisa? Não, eu tenho uma pergunta que é clássica, eu faço pra todo mundo, é a pergunta mais genérica. Mas a gente tá no LC aí. Não, então vamos pra LC. A gente tá no LC. Não, é porque não, vamos pra LC. Então guarda a sua pergunta aí. Guarda a sua pergunta aí. Vamos pra LC. Beleza, aí eles aceitaram que você viesse pro Brasil, uhum, né? Aí você marcou tudo, né? E conta um pouco como foi essa logística. Então, eu vim pro Brasil no final de outubro e acho que fiz minha cirurgia no dia 11 de novembro. E aí eu entrei em contato com a seleção, pedi indicação de um bom médico, um bom cirurgião para fazer a cirurgia. Eles me indicaram um cirurgião, até Marco Aurélio me ajudou bastante com isso, que é um dos diretores lá da seleção, foi, né? Um dos diretores lá da seleção. E aí eu fiz a cirurgia lá com esse cirurgião. E fiquei um mês fazendo essa primeira parte lá, porque eu não queria viajar com ponto, que era um processo ainda muito dolorido. E depois desse primeiro mês, foi uma luta na core. Luta, sofrimento e muito trabalho, viu? É sofrido, né? É sofrido, porque é complicado. No início, é muito comum você se perguntar, o atleta se perguntar, pô, como é que eu vou voltar? Olha que dor que eu tô sentindo, meu joelho não dobra. Meu joelho não estica, eu não tô andando bem. Nossa, meu quadríceps sumiu. Eu já tava desesperada. Falei, meu Deus do céu. Hoje um paciente nosso, reconstrução de LCA também. Hoje, meio-dia, ele falou, eu nunca perdi o movimento assim. E aí a gente conversando, ele falou, eu nunca fiquei sem controle. Ele falou, eu não tenho controle da minha perna. Eu faço uma força pra ativar meu músculo, mas meu músculo não responde.
É incrível. É, isso aí é surreal. Você, nessa fase aí, você acha que não vai dar certo. Fala, pô, tô, não consigo mexer minha perna mais. Desesperador. É. Isso precisa ser conversado com todo atleta, todo paciente que vai fazer uma cirurgia. É uma responsabilidade nossa enquanto ciência, enquanto não só a fisioterapia, chamando os colegas médicos aí também. Isso precisa ser conversado com o paciente, principalmente com o atleta. O processo precisa ser explicado. Não é só dizer o que você vai fazer na cirurgia. Eu vou fazer assim, eu vou reconstruir, eu vou tirar um enxerto aqui, eu vou fazer isso. E a cirurgia dura tanto tempo. Eu já cansei de ouvir essa história. Educação. Poxa, mas o médico me disse que a cirurgia ia durar 3 horas. Aí eu digo, mas a reabilitação vai durar 9 meses. É. Então, assim, é uma coisa rapidinha ali, uma cirurgia, né? Não estou desmerecendo, obviamente, eu sei que tem muita técnica e muito estudo envolvido, mas o paciente precisa ser explicado que o processo é demorado para, né, na nossa concepção, mas na concepção da fisiologia do corpo, da bioquímica do corpo, é o tempo que precisa mesmo. Pois é, porque o que eu sempre falo é o seguinte, quando aconteceu a lesão no seu joelho, aconteceu também uma lesão no seu sistema nervoso central. E a gente precisa não só reabilitar o seu joelho, a gente precisa reabilitar você, que envolve o sistema nervoso central, envolve o seu joelho, envolve o seu tornozelo, envolve o seu, envolve todo mundo. Por isso que os exercícios são, na grande maioria das vezes, exercícios gerais que envolvem tudo. Por isso que a gente precisa de estímulos verbais. Por isso que a gente precisa tirar o foco do seu joelho, fazer com que você pense em outra coisa, né? Então, a gente gosta da palavra, principalmente atualmente, da palavra complexo. Na verdade, não é que é complexo no quesito complicado. É complexo no quesito complexidade, que envolve diversos fatores do nosso corpo. Ela é engenheira, ela sabe o que significa pois complexidade. É, são muitas variáveis que se interagem e a gente está atuando nessa interação de Rafa, variáveis. Meu orientador de mestrado é um físico. Tá vendo aí? Tem nada a ver com fisioterapia. Alô, Garcia, um abraço. Eu quero que seja meu orientador. Pois é, aí, meu orientador. Ah, aquele abraço, meu orientador. Seu aluno tá, ó, tá estudando. Seu futuro aluno tá aqui também. Não, beleza. Rafa pode ser minha orientadora também. Aí você veio, fez a reabilitação e voltou lá pra China, né? Uhum. E aí, nessa volta, que você solicitou no novo contrato que você levasse uma fisioterapeuta, né? Eles queriam uma fisioterapeuta mulher, eu lembro, né? É, isso é questão da cultura chinesa mesmo. Eles gostam de ter mulher porque lá, né, tem uma hierarquia, né, nessa relação à cultura chinesa, que eles gostam, você tem que obedecer o mais velho, você tem que, os homens ainda tem esse machismo lá, e eles queriam uma mulher para o treinador, o diretor poder mandar nela, porque eles estavam entendendo que era necessário a fisioterapeuta, mas eles ainda queriam ainda controlar, tipo assim, beleza, a menina machucou, mas você, aí a fisioterapeuta falava que era um mês de para recuperar, ele não, tem 2 semanas, aí se vira 2 semanas, eu quero a jogadora, é pronta. Brincadeira. Eles são... E aí, mandar um abraço, né, pra Caterine. É, Caterine aí foi comigo, me ajudou bastante nesse processo. Nossa grande fisioterapeuta. Hoje ela tá no Santos. Tá no Santos. Bem legal isso aí. Grande Caterine, grande parceiro. Tem um recado aqui pra você, viu, Rafa? Eliana Anunciação... Pô, minha prima. Disse assim, estudar nunca foi um sacrifício pra ela. CDF. Você sempre foi CDF? É verdade? Eu sempre quis dar orgulho para meus pais. Sempre... E aí se esforçava aí bastante? Aí me esforçava bastante. Okay, aí estudava bastante. Eu queria dar orgulho, mas eu não era muito... Eu sempre quis dar orgulho para meus pais, mas eu não estudava muito, não. Mas aposto que eles estão vendo agora isso aí. Reza a lenda. A minha irmã estudou num colégio que era um colégio tradicional, como é que chama? Um colégio de freiras. É. E reza a lenda que ele roubava o lanche das freiras. Então, assim, é verdade. Tá difícil. A conta dele, Rafa, tá no negativo. Aí tem uma pergunta bastante interessante aqui de Buriti Júnior. Você acredita, Rafa, que o estudo, né, que seus estudos ajuda a você ter um melhor desempenho dentro do campo? Ah, com certeza, com certeza. Muita gente acha que não pensa nisso, que acha que é só para ter um diploma, para quando terminar a carreira ela ter o que fazer. Mas não é. Eu acho que o estudo, o conhecimento ajuda a atleta não só dentro de campo, mas como fora de campo, porque você, para você ser um atleta hoje de futebol, você tem que entender o treinamento. Hoje você pode falar outra língua, porque se você quer sair do Brasil, você tem que falar outra língua. Então, o conhecimento agrega muito. Você tem que interagir bem com o seu treinador, com o seu staff, com a comissão. Então, você ter um conhecimento, um embasamento, você melhora muito, não só, não é seu currículo, mas é como pessoa, como
um ser que vai interagir com outros ali no campo. Então, isso te agrega muito. Agrega muito. Interessante, então, né? Às vezes a pessoa pensa, não é pelo diploma, é pelo conhecimento que você vai carregar. Vai facilitar você no dia a dia interagir com outra pessoa. E vai facilitar não só, tipo, numa entrevista, você é exigido ali. Tipo, então, isso facilita muito a sua carreira. A você tomar as escolhas corretas. Então, isso é uma bagagem que você acaba levando e te ajuda no decorrer da sua carreira, né? Show. Esse conhecimento. E comunicação hoje é tudo, né? É incrível, né? Gisele Souza fala assim, melhor zagueira do Brasil, sou fã. É, valeu. Aí tem fã, meu velho. Eita, tá vendo aí, Rafa? Não é só no Brasil, não. É no mundo inteiro. Vá, faça sua pergunta. Você queria fazer uma pergunta pra ela. Minha pergunta é a seguinte. Eu vou moldando essa pergunta. Todo podcast eu moldo. Mas, assim, com base nessa sua experiência de ter construído sua vida por meio do esporte, você gostaria que, por exemplo, sua sobrinha fosse atleta? Eu perguntei a Robson, você quer que seus filhos, suas filhas sejam atletas? Acho que, assim, são tantas glórias, mas também é uma luta diária tão grande em todos os aspectos. E aí eu gosto dessa nuance da visão do atleta, do que pra ele é ser atleta. Porque pra gente é ótimo, né? Eu te vejo na TV, dentro do campo, etc. Coisa... A gente só vê a parte boa. Dizem que a história é contada do ponto de vista dos vencedores, né? Então, assim, você só vê a parte boa da história. Só vê o glamour, porque, vou falar pra você, deve ser, cara. Entrar, vestir aquela camisa amarela do Brasil, velho. Entrar naquele campo, representando o país. Caralho. Hein? Mas a gente só vê isso. A galera dedicada só vê isso. Não, não tem noção, né? De que aquilo ali é a parte mais fácil. Né? A galera não vê muito do que passa ali por trás, né? No backstage ali da sua carreira. A galera vê quando você... Primeiro que a pessoa só vê quando você chega lá. Tem muitos aí que lutam e não chegam, que a galera nem vê, nem chega nesse mérito aí, nesse auge. E a galera que vê quando você chega lá, não sabe o esforço que você faz, as abdicações que você tem que fazer na sua vida, na sua carreira. Tipo, eu hoje mesmo tô morando fora do Brasil há 12 anos. 12 anos, minha sobrinha tem 10, eu vi ela crescer, mas não acompanhei. Então, você abre mão da família, abre mão dos amigos, tem coisa que... Nem todo mundo tá preparado, nem todo mundo, tipo, quer isso pra vida. É um legal. Perfil, né? Tem um perfil. É muita abdicação, é muita disciplina, é muita dedicação. E nem todo mundo consegue isso. Eu não sei. Tipo, eu sempre deixei livre pra minha sobrinha escolher o que ela quiser fazer pra vida dela. Ela pode ser o que ela quiser. Eu acho que isso tem que deixar sempre a escolha. Você dá o conhecimento, você dá a educação e a pessoa toma as escolhas que ela quer pra vida dela. E foi sempre isso que eu lutei, que eu falei. Mas se ela fosse atleta, eu gostaria. Mas eu sei que ela ia sofrer muita coisa. E ela ainda manda mais... muito no skate, né? Manda muito. Mas por ser mulher, hoje em dia no Brasil é difícil. Se ela quisesse ser, eu ia tirar ela do Brasil um pouquinho, porque eu sei da cultura lá fora em relação ao esporte. Mas hoje eu consigo dar isso pra ela. Mas quantas meninas estão aí no interior da Bahia, lá em Cipó, que queriam ter essa chance e não conseguem, né? Não tem uma estrutura, um treinamento pra chegar nisso aí. Então é triste às vezes. E eu quero falar também pras pessoas que não conseguiram por qualquer motivo aí. Isso não fazem de vocês também fracassados, não. A gente sabe que a maioria não consegue mesmo. Por exemplo, o Arivan teve até uma carreira aí, né? De títulos, né? Mas ele optou por não ser um atleta de karatê pra sempre. E pra quem não sabe, o miserável aqui é faixa preta, duríssimo. Mas quando eu vi que era meieiro, eu falei, vixi, não vai dar. Aí ele resolveu dar orgulho na fisioterapia. Então, muitos aqui vão... Aqui não vai dar, não. Né, não se consolidam como atletas, mas vocês não são. Vocês são vencedores também, né? Os que trabalham na... Enfim, de alguma forma, e talvez, ou são apaixonados pelo esporte. E talvez, Raul, não tenha chegado a hora. Talvez, essas... Eu vou te falar, eu não gostaria de ser atleta, não. Eu adoro não tá lá. Eu gosto de estar aqui onde sim, eu fico. Sim, mas nesse, é porque você lado sabe do, que você... da mesa. Mas é o que você sabe o que você quer. Essa pessoa que está tentando, ela está insistindo porque ela quer muito aquilo. Então, talvez não chegou a hora. Mas às vezes seria talvez, o melhor técnico do talvez, mundo, a melhor... Talvez, então, melhor fisioterapeuta está tentando ser atleta. Talvez esses não tem plural? Ah, não sei. Vale tudo aqui. Esses não. Você manda. Minha orientadora disse são eles que estão construindo essa base forte. E que quando ganhar um sim,
ele vai ter uma base tão forte que vai jogar ele lá pra cima, entendeu? Talvez. Rafa, você teve muitos nãos na sua carreira? Já tive bastante. Primeiro que pra você hoje jogar profissionalmente saindo do interior da Bahia e pra uma seleção brasileira, você já nasce com um não na sua cara ali. Você já nasce negada. Tipo, a chance de dar certo é muito difícil de acontecer. E desde pequena você sofre com preconceito. Eu lembro até quando eu cheguei na seleção, já teve campeonato que eu fui cortada, porque eu antes era lateral, hoje eu jogo na zaga, mas era lateral, que me cortaram, tipo, o Vadão me cortou, tipo, antes de viajar. E você tem que estar preparado para aquilo, né? Tipo, hoje você vai para a Copa do Mundo, são 23 jogadoras, então tem muita gente que fica de fora. Então, você tem vários nãos na carreira, mas é o que você quer, sua dedicação, sua disciplina para precisar se manter ali, não deixar, porque eu acho que o psicológico é muito importante hoje na vida de todo mundo, na do atleta principalmente, porque é muita abdicação ali no dia a dia. Lidar com as derrotas, né? Tipo a Arivan, que tomou 17-1 da gente no Fute-Mesa. Conta aí, Arivan. Conta aí pra todo mundo como é que foi. Tomar 17. Mentira. Só quer falar disso. Não tem jeito. Isso vai ter nunca ganhou na vida. Até a revanche, até jogar com o Rafa é muito fácil. Se a bola vinha, eu jogava pra cima, assim, onde viesse, é ponto. Só fazia e jogava assim. Mas você tá invicto, né, Rafa? Isso que importa. Isso que importa. Sim, Rafa. Agora vamos falar um pouco da Marta. A Marta, ela é uma jogadora de futebol que quebrou todos os recordes, né, uhum, que podia existir. E assim, como eu falei nesse instante, quando você tem um ícone, né, no seu esporte ou na sua profissão, né, sei lá, quando eu encontro um Kevin Wilkie, né, um fisioterapeuta, né, a quem eu admiro, em quem eu tenho uma referência, você fica assim, caramba, né, que maneiro, uhum, e tal. Como foi para você, primeiro, como foi para você chegar lá e ver que você estava ao lado da Marta jogando no time dela, com ela, defendendo a bandeira do Brasil com ela? E hoje, como é hoje? É quão natural isso ficou? Ou se ainda você tem, porra? Fala um pouco disso. Não, eu acho que até hoje eu tenho essa admiração com ela. Eu falo com ela assim, a gente tem uma relação muito boa, até porque ela é nordestina também, a gente conversa bastante. E ela é uma amigona, já passei Réveillon na casa dela, tudo. Ela é uma pessoa super, super de boa, eu gosto muito, mandar um abraço pra ela aí. Massa. Mas eu acho que... Convida ela pro nosso podcast aí, né? Ah, ela sabe que tá convidada. Pra Fute-Mesa. Fute-Mesa aí, vai ter, se tiver esse podcast, tem Fute-Mesa lá em casa, eu e você, viu, Paulo? Vale na vida. Tá marcado. Final do ano tem Fute-Mesa, podcast, churrasco e resenha. Marta, vem, Marta. Aí eu quero ver. Aí eu ganho. Aí a gente ganha. Marta, você vai ter uma pedreira aí, né? Assim, Raul, o pai joga muito, né? Sim, mano. Mas eu acho que encontrar com ela foi, tipo, você tá vendo um Deus na sua frente, assim. Porque eu vi desse jogo na televisão, ela era novinha e tal. Aí você jogar com ela é surreal, eu tanto que na primeira convocação pra seleção principal, eles me chamavam de Juvena. Ah, é? Me chamavam de Juvena. Tem isso no futebol, né? Tem Juvena. É na época daquela foto aqui, né? Ah, pô, não vou, Raul, segura. Vai mostrar aquela foto? Não, pera aí. Aí quebra demais. Aí quebra. Vou começar a soltar seus vídeos aqui. Mas uma coisa interessante também é igual quando você é convocado para a seleção brasileira, você chega na Granja Comari, no Rio de Janeiro. Pois aí você chega lá, é igual você tá vendo a Marta. Você chegou naquele campo que Neymar passou, Ronaldinho, Ronaldo, todo mundo, os caras, os maiores do Brasil treinando, passaram. Aí você chega lá, tem seu nome na porta da suíte. Suíte 20, Rafael Souza. O que é aquilo ali? Caramba, deve ser quando maneiro. Eu cheguei a primeira vez com 17 anos, aí você chega na cama, tem a sua mala com a roupa da seleção, aquele escudo e tal. E eu que saí ali, tava no São Francisco do Conde, novinha, não sabia. Imagine, velho. Rapaz, até a comida. Você vai pro refeitório da seleção lá na granja, tanto de comida, aquele banquete que você não sabe o que pegar. Rapaz. Perdida. É igual você encontrar a Marta, né? Você tá na Granja com o marido. Como foi? Você lembra do primeiro encontro com ela?
Rapaz, é porque eu tava tão tímida, que eu acho que deu um apagão assim na minha memória. Eu não lembro como foi. Eu lembro da galera me zoando, porque eu fui convocada muito nova pra seleção principal. E eu tinha acho que 19 anos, eles me chamavam de Juvena. Eu lembro de uma vez que foi meu aniversário, que eu não sei o que acontece. Sempre no meu aniversário eu tô na seleção, ou tô perto de ir pra seleção, porque é no meio como do ano. Agora. É, agora. E aí a galera me amarrou assim no pé da trave. E aí a Juvena, pegaram trote, né? O trote, ovo na cabeça, farinha. No meu tempo tinha. Hoje as novinhas chegam na seleção, só tem que subir na mesa e cantar. Ah. E aí falar, se apresentar. No meu tempo era ovo, pó de café, Gatorade, farinha. Tinha essas paradas aí. O negócio era pesado, pô. Pensa aí, Formiga aprontava pra caramba. Marta, Cristiane. A galera, tipo, Elane também, a baiana que jogou. Eu peguei essa galera, Rosana aí, que jogou muito também. A galera era... Zoeira, a galera do pagodão no fundo do ônibus, meu. A galera animada. Hoje boleiragem raiz. Hoje as novinhas não são muito assim, não. Elas são mais comportadinhas. Mudou, né? Mudou. Geração Y. Esse choque geracional tem esporte também, né? Que loucura. Hoje são elas que chegam e falam, porra, tô com a Rafa. Pois é. Esse será já quebrou minha pergunta. Esse será já quebrou minha pergunta. É isso que eu ia perguntar agora. Você não tem essa noção, não? Eu sou muito de boa com isso. Eu sou muito na minha. Não tenho esse. Eu tenho noção nenhuma. Tipo, a galera me vê, eu tô lá no Porto da Barra fazendo meu stand-up, eu vou na feirinha. Não, a partir de agora você não vai conseguir mais. Você já falou os picos que você frequenta. Já Vixe, eu vou camuflada. Mas eu sou muito de boa com isso, eu não ligo, eu sou muito pé no chão. E eu acho que tem que ser assim, né? Porque o atleta, assim como o artista, ele precisa do público, precisa dessa visibilidade. E se você não tem humildade pra encarar isso naturalmente, você não consegue ser ninguém, né? Você é um Neymar da vida, que ele não pode ir no mercado fazer compra. É. Mas eu, galera aí quiser me encontrar, tô rodando de Salvador boa. De boa. E sim, então hoje... Como é a sua relação hoje? E como você vê essas novinhas, como você chamou aí, chegando na seleção e vendo você e vendo a Marta? Elas se controlam como você se controlou? Ou teve algum momento em que você foi mais forte que você e você deu uma tietada? Rapaz, hoje em dia é um clima muito de boa, até porque acho que a comissão é europeia, né? A PIA hoje são suecos, eles são muito tranquilos, é tudo um negócio muito formal, um negócio padrão Europa, né? Sim. E aí não tem essa tietagem, não tem essa bajulação, é um negócio bem reuniãozinha, tipo, bem a rotina séria, ali, né? Bem séria e tal. E mudou bastante isso. Eu gosto da resenha, eu gosto da bagunça, eu gosto do samba no fundão. Antes, na época de Vadão, era... Era assim. Era Cristiane, Marta, Formiga, tinha o pagodão no fundo do ônibus, era sucesso. E essas novinhas quando chegam, elas chegam de boa? Ou? Hoje em dia elas chegam de boa, hoje elas são muito bem recebidas. Eu falo, pô, no meu tempo não era isso, né? No meu tempo, quando eu cheguei na seleção, eu era super humilde, não ganhava quase nada. A gente ganhava diária na seleção, lembro que a primeira diária da seleção era R$25. Olha. A gente passava, tipo. Passava um mês jogando com a seleção, não tinha nenhum salário mínimo. Tipo, só, aí saía com a camisa de treino pra ir pra casa, felizona da vida que tinha uma camisa da seleção de treino. Uhum. Mas ganhava bem pouco. Hoje as novinhas estão bem de vida. Mas aí, hoje então, o cenário mudou. Mudou, né? Bastante. Hoje a galera consegue viver do futebol. Principalmente acho que São Paulo, Rio, tem grandes clubes que pagam bem a futebol profissional já. E isso é bem legal de ver. Mas eu tenho... Acho que eu tenho essa raça, essa vontade, porque eu passei por coisas que essas novinhas não estão passando aí. Sim. Mas eu vou ter uma conversa com elas agora aqui nesses amistosos na Copa América para dar uma puxada na orelha. Então você faz parte dessa mudança, né? Assim, isso me encanta muito. Eu vivo dizendo para todo mundo que eu conheço, quando você tem um movimento novo surgindo de alguma coisa que você pode se dedicar e pode... Como agora a fisioterapia, eu posso fazer esse paralelo com a nossa profissão. A fisioterapia tem mudado muito, muito rápido. Eu agradeço aos que vieram antes, que abriram o caminho para mim. E a gente está fazendo parte de uma mudança que, assim como você, as próximas gerações, os novinhos e novinhas que estão chegando aí, vão ter uma construção de profissão enquanto, né, assim, colocação na sociedade, que é mais ou menos, eu faço esse paralelo. Antigamente, fisioterapia, você falava, quero ser fisioterapeuta. Ai, putz. É verdade. Tipo, quero ser jovem. Não, fica na engenharia. Então, hoje a gente já vê a fisioterapia com outra...
posição social. E eu fico muito feliz de ter contribuído e muito grato às gerações que passaram. E é legal, acho que você precisa reforçar isso em você. Assim, vai dormir hoje pensando, putz, eu fiz parte da mudança de cenário do meu esporte. É verdade. E você é eterna, você vai estar para sempre aí. Isso que é imortalidade, né? Você vai estar para sempre. Agora você é imortal, você vai estar para sempre. E pegando esse gancho, acho que talvez um tema, não é polêmico, mas é um tema necessário, que é a levantar a bandeira de defender a, se não a igualdade, mas pelo menos a equidade, né? Uhum. Entre os gêneros. E a Marta faz isso bastante. Ela que talvez seja a maior vitrine, vamos dizer assim, do futebol feminino no mundo, ela é uma atleta que defende bastante, né, essa questão. Uhum. Inclusive, ela não joga com a chuteira dela, né? Tem ela não usa marca nenhuma. Porque ela tem bota uma bandeirinha lá, que é azul e rosa, que ela briga justamente por isso. Como é isso, Rafa? Como é que isso tá no mundo do futebol feminino? E aí você lá na China, né? Agora na Inglaterra... Qual o comportamento e o que, que a Marta traz para vocês nas reuniões? Como é que está essa parada no mundo, Rafa? Nos dá uma ideia aí disso. Rapaz, e sua opinião, claro, lógico. Eu assinei esse ano com o Arsenal, né? Eu saí da China, que era um mundo diferente, e fui para a Europa, né? Pela primeira vez. Eu nunca tinha jogado na Europa antes. Joguei 5 anos nos Estados Unidos, fui para a China 6 anos e agora estou na Europa. E eu cheguei lá achando que ia estar um mundo já um pouco mais avançado em relação a essa equidade aí, mas eu é engraçado, né, que eu chego no CT, o nosso CT hoje, lá do Arsenal, é o mesmo que o dos caras, mesmo a gente usa a mesma estrutura, a mesma academia, é bem legal isso aí. Mas aí um fato engraçado que eu dou risada, aí a gente chega pra treinar, né? Tem o estacionamento da parte deles, tem o nosso estacionamento. Aí você vê pro estacionamento da parte deles, os caras estão de Lamborghini, estão de Mercedes, Porsche e tal. E a gente chega com uns Peugeotzinhos, chega com C3, os, sei lá, os carrinhos mais simples, né? Uhum. E aí você vê essa diferença. Tipo, na do cara. Salário, né? Do salário. Porque do a salário. Diferença, nesse caso aí, é a diferença de poder aquisitivo. Uhum. Né? Só isso. Tipo, porque a gente treina o mesmo tempo que eles. A gente, tipo, viaja mesmo. Às vezes eles jogam mais jogos, até porque tem mais times, né? Mas a gente joga, tem muitos jogos durante o ano, joga quarta e no final de semana, como eles também. Treina igual, às vezes até mais, porque às vezes o treinador cobra muito a gente fica mais tempo treinando. Então, é só uma questão financeira mesmo, mas com certeza é uma coisa que eu sei que eles também arrecadam muito, né? Tipo, pela visibilidade deles, é uma coisa que a gente tá brigando ainda para conseguir. Sim. Mas chega a ser chocante, assim, você entrar no CT, você passa assim, um bocado de Lamborghini, Porsche, Ferrari, já, de vez em quando tem Ferrari parada lá no CT. E a gente vem... O Arsenal é um dos maiores times do mundo. Então você vê, mas o meu carrinho lá não chegou. Eu quero saber se esse carro do fisioterapeuta também é uma Ferrari, Tem um lá que tem polêmico. A BMW, viu? Gente de BMW, de Meca, as Meca louca. Eu tenho um comentário também aqui que é assim polêmico, mas eu falei pra Rafa outro dia, a gente tava lá, e daqui a pouquinho, pelo futebol feminino ainda ser aquele futebol bonito, plástico, aquele futebol de drible, e o masculino tem virado uma coisa meio, não sei se a palavra é pragmático, mas um futebol mais mecânico, velocidade... força ali, muito presente e pouca beleza. Talvez a gente comece a se apaixonar mais pelo futebol feminino e comece essa visibilidade a aumentar por essa característica que o futebol feminino ainda preserva. Não sei a que se deve, mas você assiste um jogo hoje e é muito mais bonito, aquele futebol muito mais bonito para quem gosta de futebol, esse futebol plástico, de drible, de jogada e tudo, do que o futebol masculino. O futebol masculino tá um negócio assim super... Inclusive vai ter agora a Copa América. Futebol feminino, né, Rafa? Na Colômbia. E vai ser televisionado, então... Em julho? Por favor, né? Vocês que estão aí, obrigatório. Toda hora vem com obrigação. Agora vai dizer, porra de obrigação. Julho? Por favor, assistam. Em julho, agora, Copa América do Futebol Feminino. O Brasil vai estar lá representando. Você quer saber se a pandemia estiver ok, a gente vai lá na Core e vamos transmitir lá na Core. Todo mundo convidado, vamos lotar a Core. E vale vaga pro Mundial do ano que vem, que vai ser na Austrália e Nova Zelândia, e pra Olimpíada também de Paris. De Paris, 2024. Então é muito importante a Copa América. Que maneiro.
A gente tem que chegar bem lá. E minha dupla de futimesa tá por voando. Por isso que eu vim pra Core passar minhas férias aqui, que não tá nem sendo férias, tá? Eu tô treinando mais que outra coisa. Ainda tem isso, né? Sofro lá umas 3 horas lá com o Arivan. Eu dou graças a Deus quando ele não aparece lá, que aí com o Raul a gente conversa bastante, eu dou aquele miguezinho pra... Hoje foram 2 horinhas só. 2 horinhas só. Raul briga que ele é o policial bom. Eu sou good cop. Rapaz, eu sofro naquela corre lá, meu Deus do céu. Deu uma mensagem aqui, Luigi, tá? É, manda um salve pra Cipó. Pois é, aí, ó. Aí, ó, Cipó tá online. Cipó tá on. Um salve aí pra galera de Cipó, um beijão pra galera aí. É, Buriti Júnior fala assim: o problema da diferença salarial é que a própria sociedade não dá valor ao futebol feminino. E consequentemente, não dá um público similar. Uhum. E é verdade, né? A gente, enquanto sociedade, a gente precisa consumir mais, na verdade, valorizar no quesito... a própria televisão, né? Você não vê a mesma transmissibilidade. Existe essa palavra? Se não existe agora, você criou. Aí, Corecast aí, reinventando. Fiquei tonto agora com essa palavra. Não tem tantas transmissões. Perfeito. De jogos do futebol feminino quanto do masculino. Mas eu acredito que isso é bem importante. Rafa, conta uma história engraçada. A gente já tá chegando ao final, pô. Passa muito rápido, velho. Que isso? É por isso mas que eu tá gosto bom, de fazer deixa, isso deixa eu faria lá, isso aqui por semanas. Eu gosto da resenha. Em fio aqui. O Corecast é maneiro. Almoçando aqui. O Corecast é maneiro. Tá vendo aí, ó. O pessoal acha maneiro também. A galera no carro, a galera em casa. Porque nós viramos uma companhia, né? É. Oh. Eu mesmo assisto o Corecast. Engraçado isso. Eu assisto o Corecast. Aí que e dou risada e digo, pô, foi maneiro isso que eu falei. Foi engraçado. A galera na internet, Rafa, quer saber uma história engraçada dos bastidores do futebol. Deve ter várias. Rapaz, obviamente tem algumas que você não pode contar. É, né? Se a galera gosta. Mas conta aí, lembra aí uma história engraçada que você pode contar. Poxa, esse negócio aqui o pode contar aí que atrapalha bastante. Então conte o que você não pode contar, que a gente... Ninguém tá vendo, não. Rapaz, só 6 câmeras aqui. Deixa eu pensar aqui. Vocês foram agora para as Olimpíadas, né? Lá em Tóquio. Uhum. Como é porque assim, quando vocês viajam para um país como o Japão, né? Deve ter... teve uma história bem engraçada, porque assim, a gente vê aqueles trotes, né, dos jogadores quando chegam. Tem um trote engraçado daquele jogador que nunca tinha viajado de um classe. De um classe. E aí ele recebe o lencinho de enxugar o rosto, ele acha que é pamonha e tenta morder. Tapioca. Sério, eu não conhecia essa. Eu vou te mostrar esse vídeo. Como é o nome daquele jogador, Fernando? Eu não lembro. É engraçado, moleque, cara. E assim, e provavelmente tem aquela, né? Eu lembrei de uma aqui que dá pra contar. Conte aí, conte aí. A gente, quando eu jogava nos Estados Unidos na universidade, né, a gente tem lá é dividido por ano, né, são 4 anos na universidade e quem chega primeiro a gente chama de freshman, que são os calouros, né, e as meninas que chegam, as calouras que chegam, a gente na faculdade a gente sempre saía pra jantar junto quando ia jogar, a gente janta à noite pra jogar no outro dia e vai junto. E tinha uma delicatessen, um restaurante lá nos Estados Unidos, que a gente tem uma máquina de sorvete que você fazia o seu sorvete liberado lá. Nossa, era, você imagina o prejuízo aí. Eu adoro. Tipo, lá nos Estados Unidos tem essas paradas. Você bota seu refrigerante à vontade, você pega o copo e você se serve à vontade. E nesse restaurante tinha uma máquina de sorvete. Imagina aquelas do McDonald's, você tá rodando ali, pá. Aí a gente sempre faz com as novatas, a gente preparava um sorvete pra elas e elas tinham que comer de uma vez só. A gente não botava muito, botava só um pouquinho assim alto. E nessa a gente enchia o conezinho que era pequeno de canela. Nossa. Enchia de canela e a menina tinha que dar a bocada no negócio, né? Aí ela subia na mesa e aí a gente fazia essa introdução, pai tinha que comer a casquinha. De vez, uma bocada só. Nossa. Que a casquinha era pequena, né? Eles não iam botar grande pra galera não fazer muito. E ela comia canela na casquinha, era um negócio surreal. Vamos fazer isso, Rafa. Eu gostei. Eu sabia que ia ter alguém. Um bad cop ia ter que falar assim, pô, vamos fazer. Eu gostei. Sabia. Não é bom não, viu? Eu já tentei fazer isso aí. Pô. Fiz até com minha mãe isso lá. Mentira. Em Londres. Fiz com minha mãe. É mesmo? Ah, falando nisso, fala. Agora você tá morando em Londres, você se mudou da China.
deve ter sido uma mudança bem drástica, né? Você sair da cultura chinesa e ir para uma cultura inglesa, que a gente tem, né, a ideia de que é tudo muito certo, uhum, de que eles são bem pontuais. É louco, né? Chinês solta pum e tá ok, solta pum, porque solta pum é orgânico. E os ingleses são lords, né? Ah, são chatos esses ingleses, viu? Não é? Meu Deus. Como é que tá sendo essa mudança de cultura? E como é que tá a Dona Graça, né? Dona Graça, e aí, tia Graça, um abraço aí, hein? Foi uma mudança, assim, surreal, tipo, porque a China é aquela bagunça, muita gente, eles não estão nem aí pra nada, e você vai pra Inglaterra, aquele pessoal culto, pontual, e que você tem que... Tem restaurante lá que você tem dress code, você tem que ir com a roupa que eles pedem, você tem que ir bem vestido, senão não entra. Eu falei, viagem. Pô, sou de cipó, caramba, tô acostumada de havaianazinho, short jeans aqui, eu tô de short jeans hoje, que não tá aparecendo aí, mas a galera lá tem que ir com dress code. Eu falei, não me chame não, que eu não vou pra essas paradas que tem que botar salto, primeiro que eu não gosto, não vou, eu vou pro meu restaurantezinho, não combina. Aí, então, lá tem esse negócio de pontualidade, tem um negócio, tanto que eu teve uma reunião lá no Arsenal que eu me atrasei, já botaram meu nome assim na... Sério. Eu tava, que agora com a pandemia você fica em quarto individual, né? E eu tinha acabado de chegar no time, eles mandam a programação no aplicativo que a gente tem, e eu meio que me confundi de olhar a hora, e tinha essa reunião. Aí eu desci atrasada, quando cheguei lá, tão engraçado que ninguém percebeu que tava faltando, não contaram, não percebeu que tava... Que ninguém atrasa. Ninguém, tá vendo? Ninguém... Sentiu minha falta, né? Eu fiquei chateada. Você ia ficar feliz, mas, porra, não sentiram. Não sentiram minha falta. Ela constatou isso ao vivo. Preocupante. Aí eu cheguei na reunião, entrei assim, todo mundo... Nossa, eu tava faltando um. Rapaz, botaram meu nome bem grandão assim no vestiário lá. Já tinham, acho que com três atrasos ou três... Você falhar em alguma coisa. Tem que comer um sorvete de canela. Não era. Você tava proibido de treinar um dia, alguma coisa assim. Nossa. É um negócio. E foi engraçado, né? Que aí eu cheguei, depois eu cheguei atrás, quase no final da reunião, pra sair pra jogar. A gente ia jogar com o Liverpool esse dia, né? E aí eu cheguei e sentei do lado da Miriam, que é uma das top jogadoras hoje, né? E aí eu sentei do lado dela, ela, não se preocupa não, que ele só falou besteira aí, em um minuto eu te conto tudo. Ela, em um minuto, contou tudo que ele tinha falado em meia hora de reunião. Aí eu falei, aí depois ele falou, tá tranquilo aí, aposto que a Vivi já passou pra você tudo aí, em um minuto, e ela já tinha passado tudo pra mim. Mas aí eu falei, pô, já atrasei pra reunião do pre-game, que é o pré-jogo. Sim. Ali. Falei, pelo menos tem que jogar bem nesse jogo aí, senão vai ficar ruim pro meu lado. Vai ficar ruim pro meu lado. Mas, inclusive, foi um jogo que eu dei uma assistência, foi minha primeira assistência, e joguei super bem nesse jogo contra o Liverpool, acho que a gente ganhou de 4-0 na casa delas. Porra, maneiro. Eu falei, pelo menos deu pra aliviar aí esse atraso. Aí ele esqueceu. Aí esqueceu. Esse atraso aí ficou pra história. Aí ficou top. Como é o nome disso? Boleiragem. Isso é boleiragem. Rafa, você tem que meter, sabe o que lá? Aqui, né? Esquece, tem que ter um forget. Forget, pessoa... meter um forget. Tem que meter uma gíria lá, pô. Vou levar. Forget it. Sim, e Dona Graça lá, como é que tá? Rapaz, você e Dona Graça lá? Dona Graça é sucesso. Você levou sua mãe pra Londres. Levei. Né? Uhum. E aí? Porque, assim, essa mudança, eu cheguei em Londres, nunca tinha ido pra Londres. Só a gente passa no aeroporto e tal, não conhece muita coisa. Quando a gente vai com a seleção, viaja, só fica no hotel também. Nunca tinha passeado, né? Nunca tinha passeado. Porque às vezes você passa tão rápido quando a gente tá competindo, né? É hotel, treino, hotel, você não... Não, é porque... Foi o que a gente brincou essa semana lá, que... Ah, você conhece muitos países, né? Mas é sempre assim, né? Conhece o hotel e o aeroporto. É o que eu conheço dos países que não tem. Você gostaria de voltar pra esses países todos agora pra turistar? Eu tenho essa vontade. Tanto que... Quando eu morei nos Estados Unidos, eu só estudava e jogava, nem conhecia. Você não aproveita? Não aproveitei nada. Exatamente. Tanto que depois que eu formei e eu comecei a ganhar um dinheirinho, né? Eu falei, vou pra Las Vegas, A gente faz muito isso, Rafa. Assim, quando eu tô no camp lá com os atletas, com o Robson... Aí você manda um abraço pro Robson. Porra. O cara que salvou o nosso churrasco do domingo foi Robson. Graças a Robson. Eu passei um período agora com o Anderson Silva. Então, o que a gente... Abraço pro Anderson Silva. Anderson, inclusive, tá aqui no Brasil. Quando chegar aqui na Bahia, já sabe que você vai estar sentado aqui pra gente bater aquele papo. Porque esse gosta de resenha também. Aí, o que a gente faz? O atleta, ele precisa dormir, né? 3 horinhas ali à tarde. Aí a gente aproveita. Então, eu sou um atleta.
e vai e vai no shopping, né? E vai no museu. É, no domingo, que são os dias de folga, a gente aproveita para dar uma passeada. Mas não é aquela... Assim, nunca a gente tá lá como turista. Uhum. É que nem quando a gente tá sob... Quando o cara tá em casa, fora do plantão, que tem que ficar ligado, como é o nome que chama? Sobreaviso. Sobreaviso. Não. É que nem estar de sobreaviso, porque é sério, você não pode desligar o celular, você não pode vacilar, o celular esgotar. Porque a bateria. Você tem que ficar ligado porque a qualquer momento, né? Uhum. Eu, várias foram as vezes que foi que você tá rindo? Várias, siga aí seu negócio. Outro dia eu tava lá com o Robson no camp, ele lembrar disso. E era um dia de domingo, todo mundo se picou. E por sorte, eu tava, né, cansado. Falei, ah, não vou hoje, não vou não, vou ficar aqui. E ele teve uma dor de gases muito forte, mas muito forte, que não teve santo que fizesse milagre, não teve remédio que fizesse milagre. E aí eu tive que ligar para o médico daqui do Brasil para perguntar o que que faz, o que que não faz. Pensei que você fez uma liberação. A liberação literalmente gasosa. Para resolver esse problema. A galera da osteopatia sabe mexer bem com essa... É verdade. Mobiliza a víscera, não sei o intestino, né? Tô foda. Enfim, mas... O atleta ali, ele tem que ter a nossa assistência o tempo inteiro e enfim, mas a gente nunca aproveita, né? E aí você não conhecia Londres, chegou lá. Cheguei e lá. Você levou sua mãe e sua mãe tá, te ajudou nessa, né? Transição, é porque eu, tipo, montei o apartamento todo agora, né? Eles, tipo, o time dá o seu budget ali pra você alugar o apartamento, pra você mobiliar e tudo, só que Gracinha é outra pegada, né? Ela conhece as coisas de casa, Eu também queria levar ela porque na China ela não teve a chance de ir pra lá porque era muito longe, cultura muito diferente. E eu queria também tirar ela um pouquinho do Brasil pra passear um pouco, conhecer a gente. Foi a primeira vez que ela saiu do Brasil? Não, ela já tinha saído antes, mas não tinha ido pra China. Eu falei, agora... Eu falei que eu saí da China, eu esqueci um pouquinho esse propósito de melhorar financeiramente porque a China já me deu um... Porque já está muito rica. Que é isso. Aí eu falei, agora eu quero aproveitar, quero estar próximo um pouco da minha mãe, da minha família, né? Então, isso, lógico. Você tá ali na Europa ajuda um pouquinho mais perto. E aí eu falei, quero levar minha mãe também, mas com certeza a comidinha da mamãe... É outra história. E aí eu dei risada porque agora ela chegou assim, a Rafa foi assim, e aí eu perguntei, e aí vai voltar para Londres? Ela, ah não, acho que já tá bom. Já arrumei o apartamento, né? Eu falei, que é isso, Graça. Ela não quer largar aqui, né? E a sopinha à noite. Ela não quer, ela não. Assim, a parte humana, ela grita, né? Um atleta, etc. Mas é essa parte humana e esse carinho. A Fafá. Agora eu contei o apelido pro Brasil, o mundo inteiro. A Fafá. Quem é Fafá? Solta isso, não. É, só em Cipó. Ah, em Cipó, é? O pessoal me conhece com Fafá. Ah, eu não sabia, não. Desde guria. Então agora... Rafa, o mundo agora sabe. O que que você acha que mudou da Rafa de Cipó pra Rafa... da Fafá de Cipó pra Rafa de hoje? Quais foram os pontos que você destaca, assim? Eu acho que mudou muita coisa. Muita coisa, porque eu volto, tipo, voltava em Cipó no final de semana passado, eu vejo as pessoas que continuaram lá e, tipo, você vê a diferença eu tenho amigas que saíram também comigo quando eu saí, foram pra Salvador, tiveram fizeram uma universidade, tem outra cabeça. Eu acho que você acaba ampliando, abrindo muito seus caminhos quando você sai do interior, né? Porque no interior você não tem um curso de inglês para você fazer, não tem uma escolinha, não tem um negócio para você trabalhar, tipo, uma criança. Eu, quando criança, quando eu fui para os Estados Unidos, eu não sabia falar nada de inglês, nunca fui num curso de inglês. Então, as suas chances são muito reduzidas quando você tá ali. Então, quando você sai dali, essa diferença é muito, é gritante, porque você consegue abrir sua cabeça, você consegue ver um mundo diferente. Eu amadureci muito. Eu hoje sou uma pessoa que eu tenho muito, muito pé no chão, porque eu sei a diferença, eu sei do que eu passei, eu sei das minhas escolhas, eu sei o que eu sofri para chegar onde eu tô. Então é uma evolução muito grande, não só como atleta, mas como pessoa também, quando você sai do interior para sei lá, para uma Londres, por exemplo, né? Quem nunca esquece de onde saiu? Você nunca? Arivan, pra quem não sabe, ele olhou no Google agora. Pra quem não sabe, Arivan, ele nunca é verdade. Completa uma frase. É porque eu nunca eu lembro, mas tem uma história, não tem esse ditado? Quem nunca esquece de onde saiu,
sabe pra onde vai, alguma coisa assim. Não é? Não? É, depois a gente... Eu vou procurar aí. É. Mas não tem um ditado desse, velho? Vamos caminhar pra... Vocês entenderam, vocês entenderam. É, claro, sempre. Quando você sempre sabe entende. Onde estão os seus pés... Olha aí, metal. Fincado sobre a rocha. Pronto. Que isso? Lembrei de outro que se encaixa agora. Você pode, sua cabeça pode sonhar até as nuvens, mas os seus pés têm que estar sempre no chão. Não, esse agora. Eu vou tatuar. Eu vou tatuar nessa semana, assim, ó. Não vai ter jeito, um desenho escrito. Você não tem vontade de tatuar? Eu já fiquei com vontade de tatuar isso. Um desenho escrito aqui, ó. Que pena que é só um sonho. Pô. E aí, o sonho virando realidade. Pô, eu tenho esse desenho na minha cabeça, eu acho que eu vou reproduzir. Olha que maneiro, mas é sério, cara. Isso representa muito. Ideia boa. Ou seja, de um sonho, você vê, é muito filosófico isso, mas de um sonho, olha o que pode ser construído a partir de um sonho. Então não deixem de sonhar, vocês que estão aí, mas vamos trabalhar, né? Ora et labora, não é isso? Aí, já meti um caso também. Já tá inventando. Já tá inventando. Antes de encerrar, porque daqui a pouco a gente vai ter que terminar já. Não, é isso, eu queria caminhar pra esse encerramento com... considerações finais. Tem aqui uma pergunta aqui de Marivaldo Júnior. Ele fez uma pergunta e nos enalteceu, velho. Olha. Rafa, como você chegou até essa grande equipe da Core? Grande equipe? Que ele é tá isso? Falando de mim ou de você? Não, é grande. É porque a gente tá sentado. Volume. Ah. É grande. No elevador a gente. O excesso de peso já. Lembra aí, Rafa. Aí a gente, eu vou mandar particularmente agora, você vai contar, mas como eu vou nome mandar. Dele? Deixa eu agradecer aí, meu amigão. Flávio. Que fez a pergunta, ou Flávio? Que fez a pergunta. Marivaldo Júnior. Marivaldo, muito obrigado. Não posso deixar pelo de lhe agradecer, meu amigo. Porra, vai lá, conhece a Core, tá convidado a beber um cafezinho comigo lá. Como é que você chegou até a gente, Rafa? E aproveitando, já mandando um abraço pro meu grande irmão, parceiro. E vou te falar, assim, é meu amigo hoje, a gente faz curso junto, a gente viaja junto, se encontra. Mas é uma das maiores referências, sabia? Pra mim, na fisioterapia esportiva aqui no Brasil. Uhum. É o Dr. Flávio Brick. Flavão. Essa é pra você. Tamo junto. Conta aí, Rafa, como foi? Então, na época que eu machuquei, o Flávio era um dos chefes responsável pela fisioterapia na seleção. E tanto que depois que eu fiz a cirurgia lá em São Paulo, eu fiquei as primeiras semanas tratando com ele. Mas eu falei, eu quero ir pra Salvador e tal, quero tratar lá, ficar perto da família. É um processo longo, né? Então, falei, me indica alguém lá de Salvador que você confia, porque ele sempre foi... Eu gosto muito dele, mandar um abraço aí pro Flávio. Ele sempre foi muito competente na seleção, na clínica dele. Ele é um craque. Ele é um craque. Ele falava que, ele, além da faculdade, ele fez a gambiarra. Gambiarra 1, gambiarra 2, gambiarra 3. Porque ele fazia cada coisa. Tipo, você tava com dor ali na sola do pé, ele colocava uma palmilha improvisada, cortando um pedacinho de EVA e dava um jeito pra melhorar. Ele dava, fazia milagre. É. Ele desenvolveu uma parada pra pubalgia. É a maior tecnologia que a gente tem. Eu vivo dizendo isso, não é tecnologia dura, não é laser, não é raio. Não ele desenvolveu uma parada pra pubalgia, mesmo. Que é tipo uma cocheira de apertar aqui a região proximal de coxa, de melhorar a dor da pubalgia. Inclusive, isso se chama família Sonaf. É verdade. É. Sim. Também. E aí ele falou, tem um cara lá, fera, eu vou mandar você pra encontrar com ele. Aí falou, vai falar com o Arivan e tal. Aí eu conheci essa Arivan peça. Arivan sou eu. Essa peça. Arivan. O fera sou eu. Não joga nada de olha futebol. Olha que azar que ela tem. Sabe nada. Olha que essa merda. Peça sabe aí, muito de fisioterapia. Que merda. É a referência aqui do lado. Que merda. Onde ela foi falar? Que isso? Aí fui... Entrei, né, no mundo da Core aí. É já tem um tempinho. Eu já lembro de Rafa. Foi logo nos primeiros dias de pós-operatório. Rafa ainda cheio de medo. Cheio de medo. Andando sem... Você já tinha tirado a muleta já. Já tinha tirado a muleta. Imediatamente tirado. Ainda tava bem... Tava complicado. E a gente trabalhou, hein, Rafa? Trabalhamos muito. Sofri muito na mão desse fera aí. A Rafa foi a primeira paciente... Que viu o espaço da Core atual nascendo, né? Tá vendo aí? Patrocinador. Por isso que meteu a mesa lá na Core e fica logo de frente. É lógico. Quem chega na Core hoje já me vê ali. Se você vai na Core hoje, a primeira camisa, a camisa que tá lá bem de frente, assim, pá, pra parede, é a de Rafa autografada. Inclusive,
A gente não poderia deixar. Ah, já sei, eu vou tirar. Você acha? Eu vou tirar essa camisa aqui pra deixar. Tá faltando o que lá? Se você fizer isso, a gente encerra. Tá se você faltando... for ali e tá trouxer a camisa, o quê, a gente vai encerrar agora. Tá faltando o que, Rafa? Falta uma camisa do Arsenal. Vermelhinha, né? Porra. A pior que eu gosto da resenha, não quero que encerre agora. Vamos continuar. Não, vamos continuar aí a resenha que eu gosto. Vá, acho que já tem que ir pras considerações finais. Faz aí pergunta final. Tem mais alguma coisa aí? Considerações finais, eu queria aquele... Aproveitem aí, estamos encerrando, mas aproveitem, mandem perguntas para Rafa que a gente faz aqui. Você já apertou... Basta pagar aqui um se dinheiro. Se inscrever. O meu sonho também é isso aí, viu? O meu sonho é de criar a moeda da Cole. Vai ter isso, não vai? Cadê o Buriti? Vai ter, não vai ter essa parada? Você paga... Porra, você paga aí, velho. Vamos botar aqui, vou botar aqui meu 35 Corileca, se você compra. Rapaz, a Core tá virando meu sonho, meu sonho. Raul, brincalhão. Meu sonho é cair patrocínio aqui. Tô bebendo água hoje, mas eu poderia estar bebendo qualquer bebida energética que tem um touro. Você vermelho. Que é craque. E você que é empresário? Pois é, isso aqui a gente faz de coração, a gente tá contando com alguns apoiadores aqui, amigos que estão ajudando também. Mas é óbvio que a gente tá aqui a 1:30 da manhã, numa véspera de feriado. É ao vivo, é ao vivo, não dá pra mentir. Descobriram meu segredo. Nos vídeos eu sempre falo o horário assim, aleatório. Então tá, mas a gente tá aqui às 20h42, uma véspera de feriado. Tomando água. Bebendo água. Fernando, nosso amigo que veio com a gente aqui, já sextou ali, já tá na terceira cervejinha dele. Ele disse que ia pedalar. Já bebeu. Ele disse que ia pedalar e tá dormindo ali, filho. Pois é, então nos ajudem a disseminar o nosso conhecimento e informação, o nosso amor pelo que nós fazemos. E você que é um apaixonado, porque eu sei que você que tá aí é um apaixonado pelo esporte. Você, pô, vamos aqui. Brasil, né, velho? Você é brasileiro? Se bem que não posso nem falar isso. O chefe gringos... O Buriti falou que pode rolar. Pode... É mesmo? É. Rolando. Mas Rafa, mas você tem... Cartão verde pra gente... Rafa viaja daqui a pouco. Ela vai mentir de novo aqui. Tô indo pra Dinamarca daqui a pouco. Ou as malas estão embaixo. A Rafa acabou de ser convocada mais uma vez. A seleção brasileira vai fazer dois amistosos. Uhum. Contra a Dinamarca, dia 24. Isso. E contra a Suécia no dia 28. Isso. Né? Esses dois jogos amistosos já preparando para a Copa América. Ela volta, passa poucos dias. É, poucos dias. E Pia, obviamente, vai convocá-la para a Copa América. Chama aí, a mãe tá on. E aí a Copa América começa em julho. Gil de Antoni, manda aqui. Rafa, primeiramente, tu joga muito. Valeu. Tem alguma história para contar do Arsenal? Conta uma curiosidade do Arsenal, Rafa. Uma coisa que te impressiona ou uma história lá do Arsenal? Quando você vai trabalhar, você ganha uma Ferrari também? queria, viu? Queria. Então, depois dessa... Teve essa aí que eu me atrasei. E eu tive que... Passei um aperto lá. Falei, hoje eu tenho que jogar muita bola. Mas eu acho uma história legal. É isso de você estar treinando com os caras que, tipo... São os grandes jogadores da Europa hoje. Direto eu tô na academia, eu acho coisa normal. Me bato lá com o Gabi Martinelli, que tá na seleção, com o Gabriel Zagueiro também, que tá na seleção. E acho que um fato interessante também é que no Arsenal feminino hoje tem meninas de 17 países. Não, 14 países. Nossa. Então imagina, um clube que tem 14 nações ali. O vestiário é engraçado, pô. Engraçado. O vestiário. Aí tem hora que junto o grupo tem duas suecas, tem duas norueguesas, começa a falar sueco ali, começa a falar inglês, ali começa a falar... É um bololô e eu sou a única brasileira pra falar, não tem ninguém pra falar em português. Ainda bem que eu estudei um pouquinho e o meu inglês dá pra conversar, porque imagina no rolê a galera falando sueco, a galera falando norueguês... E quando vai embora, Rafa, como é a interação? Vocês já estão... Vocês interagem, tipo, fora? Vocês marcam de fazer alguma coisa ou a galera é mais... Então, tem a galera da bagunça, que não posso revelar aqui. Que eu mas eu sou da bagunça, eu gosto da resenha e tal, brasileira, né? Então, e tem a galera que é aquele europeu, que é mais na dele, que fica mais fechado, as meninas que não gostam de sair e tal. Eu gosto de me chamar pra batizar de boneca, eu tô indo lá, não. Massa. Mas é sempre pessoal muito profissional, muito, muito profissional mesmo. É outra história, né? Outro nível. A gente tem um acompanhamento lá surreal, um apoio total do clube que, tipo, você pode trabalhar. Tipo, hoje eu tô muito feliz lá, eu acho que é uma experiência muito, muito legal que eu tô vivendo. E eu queria até deixar aqui
uma mensagem pra galera, as meninas que estão aí começando agora. Boa, boa. É, eu sempre falo três coisas que é essencial pra hoje, pra pessoa ser um atleta de futebol. É que você tem que ter muita dedicação, tem que ter muita abdicação, porque hoje pra você ser atleta você tem que abdicar de muita coisa, né? Tem muitas... Não dá pra ter. É, a galera que gosta de chamar pra resenha, ó, feriado amanhã, bora hoje fazer tal, o atleta não tem isso. É a dedicação, abdicação e... Eu esqueci desse agora, mas eu vou lembrar. E... É... Boleiragem. Não, isso aí, boa. Esse Raul gosta da resenha, velho. Gosta da resenha. Seria uma boa fórmula. É. Dedicação abdicação e boleiragem. Mas deve... E é responsabilidade. Você tem que ter responsabilidade. Você tem que ser profissional. É. Você não pode hoje. Por mais que você tá num clube, às vezes, que não é. A menina tá lá jogando no clube que ainda não é profissional e tal. Mas você tem que se comportar como uma profissional. Você tem que se dedicar, você tem que abdicar de coisas como um profissional para você um dia chegar lá. E não esquecer de estudar, porque foi uma coisa que me ajudou muito, que me ajuda muito. E são dois caminhos. Você não pode confiar só, eu quero ser atleta, eu vou jogar tudo que eu vou ser atleta, eu consigo, eu quero. Às vezes nem só a vontade, nem só isso tudo aí vai te fazer atleta. É, então, tenha sempre caminhos abertos para você decidir lá na frente o que é melhor para você. E assim, foi bom você tocar nesse assunto, porque... A gente que estuda, né, a parte científica disso que você acabou de falar, a gente vê exatamente isso. Que para um atleta de altíssimo rendimento estar e permanecer aqui em cima, nesse altíssimo rendimento, ele tem que seguir regras que são básicas, mas que muitas vezes não são seguidas. Uhum. Como, por exemplo, sono. Se chama rede de determinantes. Exato. O sono, ele é... Uma parada, assim, é literalmente o cabo na tomada para recarregar. Uhum. Não tem, você não vai ter um celular, você não vai ter um computador que funcione sem você colocar na tomada. Uhum. Né? E às vezes nós seres humanos, por nós termos, vamos dizer assim, pelo corpo aproveitar algumas estratégias de driblar isso... A gente acha que a gente vai conseguir. A gente acha que a gente está driblando e não está. Está acumulando algum problema ali. Outra coisa é a nutrição. É comer bem. É o alimento, é o combustível. Né? E eu sei que é difícil hoje, não é barato, né? Financeiramente falando, você se alimentar bem. Uhum. Então, você tem... Todo uma rede de complexidade, porque você precisa ter dinheiro, você precisa ter investimento, né? E aqui no Brasil, o que é muito comum? O atleta, ele tem apoio quando ele já chegou lá. É. Quando ele já é um campeão. E, cara, isso é uma... De uma... Que palavra que eu uso? Esse é o mundo como ele é, infelizmente. Acho que é um dos maiores erros hoje. É um erro, exatamente. Mas é um negócio que, assim, é quase que uma mágica que os caras têm que fazer. Porque para o cara chegar lá sem apoio, ele tem que ter o dom, ele tem que ter sorte, ele tem que ter a oportunidade, ele tem que ralar mais muito, mais do que ele deveria, né? E aí, quando ele chega lá, que ele bota a cara no sol, né, literalmente, na vitrine, é que as empresas vão se interessar em... Os próprios atletas que sentem esse peso. Você sente esse peso, Rafa, de falar assim, pô, eu tenho uma responsabilidade para com a minha profissão, para com as garotas, para... Porque, assim, de fato, não deveria ser de responsabilidade só dos atletas, né? E muito menos, enfim. Mas toda a sociedade tem que corroborar com essa mudança, com essa melhora. Por exemplo, mas você sente esse peso, assim, como é que é essa relação pra você? Assim? Eu me cobro muito, eu sinto isso de verdade. Tanto quando eu tô de férias, eu sempre tô indo pra fisioterapia, sempre tô me cuidando, eu sempre tô me alimentando bem. Então, eu sinto muito isso, porque eu sempre me dedico muito ao que eu quero, né? E hoje eu sou muito feliz sendo um atleta de futebol e eu me dedico muito, eu abdico muito pra chegar lá. Tanto que às vezes eu tô no Brasil de férias, eu poderia estar curtindo, mas eu quero o melhor de mim na minha profissão. Lembre-se da tríade, tá? É, lembra aí. Depois a gente vai fazer um core question pra saber pra saber se a galera tava prestando atenção. É. Vamos fazer um quiz. Um quiz. E agora o quiz? Core quiz. Core quiz, gostei. Mas tá bom. Core científica, core cash, core quiz. Tá dando bom. Se prestaram atenção. Mas a boleiragem, todo mundo lembra do terceiro item.
determinação, abdicação e boleiragem. Eu tenho certeza que a galera lembra. Responsabilidade. É, tá vendo aí. Pô, você tá sujando. Sujando. Mas deixa lá. E assim, Rafa, porque assim, por exemplo, não querendo criticar e nem querendo entrar em questões mais polêmicas, mas existem projetos governamentais que eu vou falar o nome, é o Faz Atleta, por exemplo. O Faz Atleta, eles acham que é um projeto maravilhoso, mas quando você vai verificar quem tem direito, tem que ter ranking. É. Para o cara chegar no ranking, ele já tem que ter chegado lá. E aquele cara que tá treinando, que tem dom, mas que não teve oportunidade? É, como é que faz o atleta aí? Como é que faz o atleta? Não é faz atleta ou atleta feito? É. Entende? Uhum. É uma parada assim, muito... Vão ter que me chamar pra dar uma consultoria nisso aí. Não tem vamos jeito. Lá, vamos lá. Vão ter que me mas é isso que eu acho interessante. É o que... Acho que é o diferencial dos Estados Unidos. É isso. Eles investem muito no esporte universitário. O esporte aliado à educação. Sim. Então, isso é o que faz hoje ele ser número um na Olimpíada. Exato. Toda a Olimpíada não está ali brigando em primeiro e segundo ali com a China, porque eles investem no atleta. Desde a escola. Desde a escola. Então, é uma coisa que você. Eles investem muito, né? Eu não falo de pouco, porque na minha universidade tem um aeroporto, a gente voava para jogar de avião privado para jogar na universidade. Então, era uma estrutura que eu nunca vi. Imagina sair de Cipó. Qual é a universidade brasileira? É, que tem aeroporto aí. Que vai transportar de atletas. Ônibus próprio. Que tem um ônibus próprio. A UNEB. Porque a UNEB. De onde o seu egresso é top. Isso precisa um abraço, ser falado. UNEB. Isso precisa ser falado. Porque precisa. Quando chega as Olimpíadas, que vê que o Brasil não ganha nem um décimo da medalha de uma potência dessa, a sociedade reclama. O Brasil não tem poder no esporte. Mesmo assim, a gente consegue ganhar, velho. Alô, Robson, alô, Ebert, alô, Adriana, alô, nossos atletas lá. Que consegue. Caralho. Entende? Então, por isso, a gente precisa falar isso, sério. Tem que mudar isso aí. Porque quem não conhece, quem não vive o esporte, não tem noção do que esses caras têm que fazer. E que competir com a China, com a Rússia, com os Estados Unidos, com o Canadá, enfim, com esses países grandes, é quase que injusto, cara. Sabe? É um absurdo de diferença. É. Enfim, mas eu acho que enquanto a gente tiver voz, enquanto atletas como você se destacar e ter voz, vocês de fato precisam, essa responsabilidade que você acabou de citar, ela é uma necessidade, porque você só vai ajudar quando você faz por onde, quando você mostra, você precisa mostrar, você precisa falar, né? E uma coisa interessante que perguntaram aqui foi sobre as redes sociais, quando a gente estava falando das novinhas, né, com a Marta. Aí perguntaram assim: a rede social tem influência nesse distanciamento com as estrelas? Como é que você enxerga, Rafa, hoje o poder das redes sociais para vocês, atletas? Eu acho a rede social uma ferramenta muito legal para o atleta. É um meio de comunicação de você com o público. Sim. Com as pessoas. Tipo, hoje tem muita menina que novinha que me segue lá de Cipó, por exemplo, do interior da Bahia, do Nordeste, que me vê ali na rede social, me acompanha, vê a minha rotina, vê a vida que eu tenho. E pensam, poxa, ela tá lá hoje e saiu daqui, ela morou aqui. Então, eu posso também. Eu posso também. Então, esse é uma coisa muito boa da rede social. Tipo, eles conseguem acompanhar e ver um exemplo, se espelhar nas pessoas que elas acompanham, né? E isso é muito bom. Eu acho que é uma coisa que na minha época não tinha esse negócio, não. Tanto que quando eu vi o jogo da Marta, acho que foi o primeiro jogo feminino que eu assisti na televisão. Hoje elas podem seguir a Marta, ver o que a Marta faz, elas podem ver o que a Marta tá comendo, elas podem ver o que a Marta tá treinando. Eles têm um conteúdo maior para você se espelhar. Uhum. Que hoje isso é bem legal. Na minha época eu não tinha. Era um negócio assim que você via uma vez na vida, você ouvia falar. Escutei falar que tinha um time em São Francisco do Conde treinando que era legal. Aí você escutou de alguém que falou, não tinha um site, não tinha um Instagram do time, não tinha. A galera tem muito conteúdo hoje para seguir, muita informação que a gente não tinha antes. Então, isso é bem interessante. Mas também tem o lado ruim também da rede social, que a galera às vezes acaba ficando meio perdida aí no Instagram. Você já teve gente te criticando, Rafa? Ou julgando? Rapaz, nas redes sociais? Você já sofreu com isso? Eu nunca fui de sofrer. Eu acho que
tipo, incrivelmente, nunca fui de sofrer com isso, não. Porque, até porque eu sou uma pessoa muito de boa, não ligo muito, eu sou muito na minha. Mas já vi colegas que sofreram, que foram, como eles falam, que, tipo, quando apaga você, tipo, como é que chama? Cancela. Cancela, tipo, sendo cancelada. É. Porque saiu numa sexta-feira à noite, tomou uma cerveja e postou tomando uma cerveja, como se a pessoa fosse de ferro e tal. E, tipo, a galera, às vezes, tem essa cobrança, tem esse preconceito ali, tem esse... E, tipo, tem esse lado ruim também, né? Mas eu acho que a ferramenta da internet e da rede social é incrível pra galera que sonha, que vê... Pô, você consegue ver a Marta, o que ela tá fazendo ali, você tá acompanhando, você pode imaginar um dia tá ali também. Na mesma hora, né? É, isso é bem legal isso aí. Lismar Brito de Souza perguntou aqui. Grande Lismar, meu grande irmão, perguntou assim, Rafa, qual o atacante mais difícil que você já enfrentou e a mais chata? Aquela pé no saco. Ai, olha, mais difícil é uma que eu enfrento todo dia no treino hoje, é? que eu acho que é uma grande jogadora, que é a Viviane Miedema, que é a holandesa. É uma das é bem difícil porque eu treino todo dia com ela, todo dia eu tô sofrendo ali com essa dificuldade. Mas a mais mala, que eu acho que a galera até no Twitter aí fica cornetando, é a Sam Kerr, a australiana, que é do Chelsea, rival da gente no, porra, no Arsenal. Então você tá enfrentando ela? Tô jogando contra ela direto e tem gif meu. Quando joga Brasil e Austrália, a galera já começa a soltar esse gif meu, descendo a madeira nela, levantando essa menina. É porque... E tem um fato até interessante, que a gente jogou contra a Austrália lá na Austrália. E aí, depois do jogo, a gente acabou perdendo 3-2 pra elas. E, tipo, tava tão alucinada nesse dia, uma coisa que eu não me orgulho, né? Que terminou o jogo, eu fiquei tão chateada. Mas eu me orgulho. Que eu não cumprimentei as meninas da Austrália. Não, aí eu não me orgulho. Eu pensei que você tinha descido o sarrafo. Isso aí é normal. Aí eu não cumprimentei as meninas. Eu tava muito chateada, porque... Elas ganharam o jogo e estavam comemorando como se tivesse ganhado a Copa do Mundo. E tipo, eu acho que tipo, essa Sam Kerr tem essa rivalidadezinha, porque ela acha que ela é Marta, nunca ganhou nada, nunca, a Austrália nunca foi campeã mundial. Jogou aonde, filha? Jogou aonde? Chupou nem laranja no vestiário. Não, jogou, ela joga no Chelsea. Where did you play? Manda pra ela aí, ó. Where did you play? Manda um abraço pra ela aí, que eu adoro. É, tem uma rivalidade pesada aí no Twitter, galera. Twitter. É mesmo? Já vou seguir ela pra mim. Rapaz, é brabo isso aí, essa então, rivalidade. Então, Rafa, quer dizer a que pessoa você vai... com o Twitter aberto aqui nos próximos, isso é Twitter aberto aqui. Na próxima a gente vai cantando. Jogar ali, né? Papo. Vamos jogar ali no próximo. Vem cá, então quer dizer que você tem um sarrafo. Então você é uma jogadora... Eu acho ela muito mala. Não sou jogador mala. Certo. Você acha que você é uma jogadora dura? Você chega junto... Xerifona? Eu gosto de ter a bola, né, no, jogando ali. Eu não sou muito de bater, não. Eu sou mais de boa. Só que, tipo, eu uso muito da força. Só quando necessário. É, quando necessário é quando é contra a Sam Kerr, que aí eu passo, eu não tiro pé hora nenhuma. Tô gostando disso, né? Se puder descer um sarrafo nela, eu desço, porque tem essa pegada aí. Vai chegar lá esse corte rodando o mundo. Vai chegar, rapaz. Esse corte vai chegar lá na Austrália. Vai. Não bota tradução aqui, não, viu? Editor aí, não deixa em português, porque... Próximo jogo aí, Arsenal e Chelsea, ou Brasil e Austrália, pega fogo. É mesmo, porque... Vou assistir na Core. É, a Copa Vou começar a vender ingresso. Mas é legal essa rivalidade da gente. O treinador faz de tudo pra eu jogar. Tipo, tanto no último jogo da gente, foi 0-0 que eu joguei, né? Contra o Chelsea lá. Antes do jogo, a galera já tava fazendo aquela fumaça, né? Que eles adoram. E aí terminou 0-0 o jogo na casa delas. Eu falei, ela não fez gol, eu tô ganhando. Tô ganhando, então tô na frente. É Vou esperar o próximo confronto aí. Quem zagueiro masculino que você... Não é se espelha, mas que você tem ali como... Pô, eu acho que meu estilo é tipo esse cara aqui. Rapaz, eu não tenho isso, não. Tem, não? Não tenho. Eu gosto, eu sou tipo pessoa que... Eu gosto de me espelhar em mim mesma. Não que eu me vejo tipo, como a melhor do Sim. mundo. Mas eu sempre... De desenvolver a sua... Eu sempre acordo no... Eu quero ser melhor do que eu fui ontem. Então esse é meu espelho. É tipo um comparativo que eu faço. Eu não quero ser, sei lá, o Thiago Silva. Não quero ser o Marquinho. Eu quero ser a Rafa de ontem melhor. Show. Então... Porra, ó. Isso aí é eu não Coach. Tenho... Ó, galera quiser me chamar aí, vou no Instagram direct, chama pra fazer um...
coach. Aguarde esse curso aí que vai ser. O livro tá na hora de lançar. Vamos lançar. Quando você puser um curso na hora do livrozinho. A gente se pergunta lá muito, né? Quem você é? É engraçado. A gente já se fez essa pergunta. Do nada me dá essas ideias de maluco. Eu falo, Arivan, se você pudesse escolher uma pessoa do mundo pra atender, uma pessoa só, quem seria? Rola essa. Depois, Fernando, você me... Eu escolhi o Papa, não foi aquele. Arivan escolheu o Papa. Aí eu mesmo fiz a pergunta e eu mesmo fiquei sem saber. Atender quem seu eu atenderia, Chico, pô. Seu Chico deve ser muito brother, velho. Rafa, se você pudesse escolher uma pessoa do mundo pra descer a madeira... Ela já falou. Já falei. Que você ainda não jogou e gostaria de jogar, tem alguém? Jogar contra? Pra descer e a madeira? E a favor também. Rapaz... Arivan na mesinha. Nem fui eu. Só porque ela ganhou. Eu tô treinando. Ela tá assim, se achando, porque ela ganhou, mas eu tô treinando. Vai ter volta. Eu tô falando sério. Eu tô treinando, vi dia e noite, tô cheio de dor. Apostado um sorvete de canela. Não, pode sorvete de baunilha com canela em pó dentro canela... na casca. Perfeito. Não se preocupe, que em 2 semanas a revanche. Vou fazer ao vivo no meu Instagram. Essa revanche. Tô treinando. Combinado. Pode deixar. O Luigi falou aqui, ó. Rafa, já enfrentou a venezuelana Deina Castellanos? Ela joga bem mesmo? Já enfrentei. E esse espanhol aí? De novo. Vai. Deina Castellanos? habla muy bien. Muy bien, muy bien. Pero no está seguro. Pero no mucho. Ela é boa mesmo? Eu já enfrentei ela tanto na sub-20 como na principal. Ela é uma grande jogadora, um dos grandes nomes aí da Copa América, que joga pela Venezuela, né? Já enfrentei e acho que a gente sempre teve triunfos contra a Venezuela na Copa América. Eu não tenho muita lembrança dela muita coisa, não. Agora vai. Deve pegar ela de novo, então, agora. Deve pegar. Acho que a Venezuela tem um time bem ajeitadinho. Hoje, na América do Sul, são o Brasil... Eu acho que os grandes rivais agora na Copa América vai ser a Colômbia, porque eles estão fazendo a Copa América lá e eles gostam bastante de futebol feminino, tem grandes jogadoras. E o Chile tem uma grande goleira agora, que é a Endler, que ela eu acho até que o nome dela é assim, nem sei se não for também. que ela foi campeã agora da Champions League com o Lyon, ela joga lá, é uma goleira bem alta, que ela se destaca bastante. E eu acho que são os dois. Ah, não coloco nem a Argentina, porque a gente não tem muito essa rivalidade com a Argentina, não. O primeiro jogo da gente é contra a Argentina e vamos bater nas irmãs aí. Você lembra qual é a data? Eu acho que é dia 9 de julho. Já? Eu acho. Ah, então tá pertinho. Perguntaram aqui, ó. O Luigi perguntou. Fafá. Ó. Ó. Próximo. Best friends. Já tá achando. Eu tô achando que é amiga. Ela vai me matar quando acabar isso. Segura essa foto aí, Raul. Tá tudo certo. Tem alguns atletas que fumam cigarros eletrônicos, vape, pod. O que é pod? Cast, não vape, sei. Pod? Enfim. Não, deve perguntar se pode fumar, né? Não? Ou é o nome do negócio? Vape, eu não entendo essas paradas. Enfim. Dali. Cigarro eletrônico. Aproveitando, seja, no futebol você vê as mulheres fumando, consumo de álcool, drogas. Rapaz, na Inglaterra hoje, no Arsenal, eu não vejo muito, não. Elas são muito profissionais mesmo. Até pela história do clube, por tudo que é o clube lá, elas são bem profissionais. Mas na China era impressionante. As meninas fumavam, não era vape, não. Era cigarro mesmo. Cigarro mesmo. Tem menina lá aqui no vestiário, no intervalo, pra dar uma relaxada. E pode? Ah, ninguém é offline. Ninguém sabe. Escondido. Porque lá o treinador não entra no vestiário. O treinador é homem e ele só entra no vestiário só pra falar, tipo, 2 segundos. E ela vão no banheiro lá, dá uma fumadinha. China é as suas belezas. Rapaz, aí eu vou no banheiro depois ali no intervalo. O cheiro. E o cheiro de cigarro, eu falei, que é isso? Tipo. Meu Deus, eu não imaginava isso. Tem até uma parada engraçada. A gente, quando vai viajar, né? Você não pode viajar com isqueiro. E aí elas têm que se desfazer, leva o cigarro escondido. Muitas fumam, é impressionante como muitas fumam lá. Lá, acho que a cultura chinesa, eles fumam muito, né? Igual, tipo, no Brasil. Minha mãe fumava quando era mais nova, que era uma coisa natural no Brasil. Hoje em dia, a galera só tá nesse negócio de vape aí, que deixa pra lá. Mas aí, elas fumam muito. E aí, teve um dia que a gente foi viajar, elas não podiam levar o isqueiro. Só que aí, quando a gente tava saindo do aeroporto, tinha uma cesta... cheio de isqueiro, assim, pra galera pegar, porque geralmente eles não podem, não tem, né?
E aí o treinador tava lá esperando a mala, tem uma tela bem grande que mostrava essa saída do desembarque. E o negócio do isqueiro era bem do lado. Tava a menina pegando o isqueiro, o treinador olhou, o isqueiro. O treinador olhando ela assim, deu uma multa pra ela, acho que foi 10 mil na época. Sério? Então, uma multa de 10 mil, porque ele descobriu que ela tava pegando isqueiro pra fumar e tal. Nossa. Um negócio mais surreal. E a galera hoje é um negocinho de vape, né? Eu não entendo aí muito essa parada. Aí é o componente humano, né? Humano ali. O ser humano que tá por trás do atleta, da instituição atleta ali. Pois é. Tá vendo que não é todo mundo que consegue ser atleta de fato? Tem gente que a profissão é ser um atleta. Minha profissão é ser um atleta, mas eu sou outra pessoa. Como é que você se enxerga? Você enxerga duas pessoas ou uma pessoa só? Você é Rafa atleta ou você consegue separar isso assim? Tipo, minha profissão é você ser atleta. Você liga um botãozinho, tipo o quê? É interessante essa pergunta porque nós temos personas, né, em alguns momentos. Oi. É verdade. Cara. É verdade. Mas é sério, quando a gente, sei lá, a gente vai dar uma aula, vai dar uma palestra, né, vai dar uma entrevista, quando a gente está com a família, a gente tem momentos que a gente adequa. Não é que a gente vai mudar de personalidade, mas a gente vai criar uma persona ali. Você sente que liga uma paradinha? Ultimamente, nos últimos anos, eu tenho levado essa parte profissional aí à vera. Não tenho muito esse de ligar, desligar, não. Até porque eu já tenho 30 anos, eu tô na minha programação jogar mais uns 4, 5 em alto nível. Acabou de chegar uma pergunta agora. Rafa, você pretende se aposentar por esses tempos ou vai rolar bola por um bom tempo? Só o leite. Eu espero que não precise, não, viu? Eu tô juntando aí pra dar uma descansada. Eu não quero estar... Mais uns 4 anos? Mais uns 4, 5 anos. E aí eu quero desligar essa chavinha do atleta. O que vai cansar antes, na sua opinião? Seu corpo ou sua cabeça? Rapaz, eu tava com a cabeça muito cansada, né? Até porque nos últimos anos teve lesão e tal. E aí agora eu comecei a perceber que o corpo também cansa. O corpo, a máquina também não funciona a vida toda, não. No contrato não é vitalício, como antes, não. Né? Então eu tenho pensado bastante. Eu tenho me cuidado um pouco mais, porque eu sei que o corpo também não é a mesma coisa, né? Com o tempo vai estragando um pouquinho. Uhum. E aí eu tenho esse prazo na minha cabeça que eu quero desligar o botão lá. Mas até lá, nesses 4, 5 anos, eu tenho a cabeça muito profissional de querer estar na minha melhor forma. Eu não quero ter que jogar até os 40 anos só para poder ter uma renda. Eu quero me planejar para com os 35 parar bem e tá bem na minha melhor forma. E quero continuar... Tipo, espelhando outras pessoas, outras meninas a jogarem também, mesmo que do lado de fora dos gramados. Show, show de bola. Treinadora Rafa aí no futuro. Aguarde. Sei não, eu não gosto muito de viajar, não. Não aguento mais viajar. Mas isso é bem verdade. Nós estávamos domingo passado na casa dela e Rafa, hidratação, alimentação, tudo. Ela se preocupa de verdade. E eu sei que não. Tinha não, até carboidrato. Não é porque. É. Tem que ter o carboidrato, a energia. Tem que ter um carbozinho. Tem que ter energia. Só quem é da Bahia que sabe o que é isso. Você comeu um feijãozinho, uma bananinha. Você que tá aí, você coloca uma bananinha. Nutricionistas, nos ajudem. Pode uma bananinha? Se não puder também. Domingão. Muito bem, muito bem. E aí, não temos mais perguntas no YouTube. A mesa tá pronta, a bola tá aqui e agora a gente vai fazer começar aqui uma mesmo. Partida aqui. Não, ela tá achando que eu não tô treinando, não. Deixa eu... Vai, Raul, faça sua última pergunta. Eu quero só desejar a Rafa sucesso aí nesses próximos jogos que ela já foi chamada. Ela tá pronta, tá melhor do que nunca, cabeça firme. Com essa consciência que vocês estão vendo, ela construiu essa trajetória dela para chegar aqui, para chegar onde ela chegou, e tem muito ainda mais a oferecer, porque a bicha tá nos cascos, como chama, né? Hoje ela fez já fisioterapia, assim, inclusive, espetacular, ela é uma atleta irretocável. Mandar um grande abraço pro nosso parceiro Fábio Guerreiro. Guerreirão. Né? Fabinho, que é o preparador físico da seleção, né? Um grande parceiro, com quem a gente troca bastante figurinha. E a gente precisa sempre estar atualizando ele, né, dos treinos da Rafa, da condição da Rafa. Aliás, aproveitar também, não só parabenizar a Rafa, parabenizar toda a equipe, nossos colegas fisioterapeutas lá da seleção, que também a gente já fez essa... De certo modo, a gente já dividiu esse tratamento da Rafa em alguns momentos com eles. Então, um abraço e parabéns a todos e a Rafa também, que faz parte do processo. Então, é verdade. Essa comunicação é muito importante, principalmente...
com os atletas de times de fora, como a Rafa, e atletas de seleção brasileira, como a Rafa. A Rafa tem ambas as condições, né? Ambas as personas. Graças a Deus. Tem a Rafa, jogadora do Arsenal, e tem a Rafa, jogadora da seleção brasileira. E tem a Rafa, jogadora de futebol mesa. E trocadora. Isso aí ele não fala. Não fala. Aí ele fica ali. E daí, assim que ela chegou agora, há um mês já, Rafa? Tem quase um mês. Que ela voltou para cá para a gente tratá-la. A gente, eu diariamente mantendo contato com a fisioterapeuta do Arsenal, o chefe da preparação física do Arsenal, passando os treinos, eu dando feedback, dizendo como ela estava, como ela não estava, atualizando o Fábio Guerreiro, né, da seleção brasileira, mostrando para a própria Pia, né, perguntava como é que ela estava, como era a programação semanal. A Pia quer saber como é a programação semanal que estamos e qual é a programação semanal da seguinte, né? Ela é bem detalhista e a gente manda essa programação. Então, essa comunicação, assim como com todas as outras profissões, é imprescindível com os nossos pares, né? Com os nossos colegas, porque justamente a atleta, a gente cuida da atleta em todos os cenários e ambientes, né? Então é natural que essa comunicação precise ser bastante saudável. Que bom que seu inglês está afiado, né? Porque... Que bom que manhã enchia meu saco na adolescência. Um abraço, minha tia. Para aprender inglês, Porque tem, às vezes tem que ir só no inglêsinho ali, no grupo lá do Arsenal, né? O pessoal lá cobra bastante. Tem GPS, tem que... Sounds good. Yeah. Vou aproveitar e fazer meu mechan aqui. Algum professor de inglês esteja aí pra me ajudar, por favor. Que apoia o podcast? Opa, tô precisando. Mas não bota a legenda da parte da Sun Care, não. Senão é mais pimenta nesse jogo. Não, a gente vai ter que usar esse corte. Esse corte aí eu vou querer que chegue lá na Austrália, filho. Opa, aí. Vai complicar, viu? O negócio vai pegar fogo. Muito bem, Rafa, deixa aí a sua mensagem. Você já deu uma grande mensagem pras meninas. Mas aproveite aí e se despeça. Tem mais uma aqui. Eu acho que... um segredo hoje que não, acho que não é segredo para muita gente, mas acho que é um detalhe que muita gente não liga, é que hoje acho que é fácil você chegar, pode ser fácil, né? Você pode ter a sorte de chegar no topo, como você falou, você pode ter a sorte de ganhar na Mega Sena, mas eu acho que o mais difícil é você se manter no topo, porque tem gente que ganha a Mega Sena aí e perde em duas semanas, rapidinho, perde tudo. Então, você hoje se manter no topo, se manter como um atleta de alto nível é muito difícil. E é isso que eu falo da fisioterapia, a importância da fisioterapia na vida do atleta para se manter nesse topo. Tanto que é uma coisa que eu sei que é muito importante, que eu bato na tecla que todo atleta precisa. E é o que me faz hoje tá em alto nível. Eu lembro, a minha primeira convocação foi em 2007, novembro de 2007. Caramba. Já tenho 15 anos aí na seleção brasileira. Então, não é todo mundo que consegue isso. Então, é essa dedicação, essa abdicação, esse profissionalismo que eu falei, para você se manter no topo, que é o mais difícil. Então, para vocês que estão aí, pode até chegar, mas quero ver se manter. Tem que ralar bastante também para se manter lá. E essa é a mensagem que eu queria deixar aí para a galera. E quando tiver Corecast, pode me chamar, que a mãe tá on. Gosto da resenha. Show de bola! E pode se preparar que daqui a duas semanas tem o desafio, a revanche. A revanche. Mas pode botar o seu videozinho passando embaixo da mesa ou não? Esperar o... Nas redes sociais, então. Galera, segue aí o Instagram da Core. Rafa, aproveita e deixa aí seu Instagram. Galera, bora seguir aí, ó. Rafael Souza 4. Segue lá, que eu vou lançar aqui, vou botar a Arivan passando essa vergonha agora. Rafael com dois L's. Instagram, né? Isso. Rafael com dois L's, no final. Pelo amor de Deus, não coloque Y. Se quiser, galera, dá uma olhadinha. Ali, ó. Essa camisa aqui que... Pesada. Quem sabe se ele vencer esse desafio, eu deixo ela lá no core. Porra, se agora vencer, eu vou treinar. Essa camisa será enquadrada lá na moldura. Tá esperando se por ela. Se vencer o X1, eu e você. Então, eu e você, então, valendo. Pesou, pai. Eu deixo lá no core. Não, hoje eu vou triplicar meus treinos. Então a gente vai transmitir lá pelo Instagram da Core. Siga o Instagram lá da Core. C-O-R-E, Core, _ esporte em português. Sigam o meu também. Se despede. Raul Soares. Calma, deixa eu fazer meu jabazinho aqui. meu negócio. Sigam. Já virou. Sigam o Raul. Raul Soares, R-A-O Soares. E não precisa seguir a Arivan. A Arivan tá muito dica blogueira. Agora eu quero saber a dica do Raul.
Dica de hoje. Hoje não. Se hidratem e almocem como uma bananinha no almoço, que é bom para prevenir cãibra, segundo Rafa. Principalmente se for jogar depois do almoço, né? É verdade. É. Imediatamente. Eu não consigo, não. Não dá. Não dá. Só atletas de altíssimo rendimento que consigo. Fernanda, a gente jogou a manhã inteira, aí paramos para almoçar. A Rafa deu 10 minutos e tava jogando de novo, velho. Atleta é outra parada. Tá maluco. É incrível. Nunca deixo de me impressionar. Foi a bananinha. Então, a dica do Raul. Como uma bananinha, moça. Galera, muitíssimo obrigado. O Corecast tá de volta, como vocês podem ver agora, muito mais preparado. Com o Raul muito mais focado. Raul 2.0. Não, é 3.0. Tá chegando. 3.0, é verdade. Meu. É verdade. Mas eu não posso deixar de lembrar vocês que vocês, por favor... Se inscreva no nosso canal, aqui no canal, logo aqui embaixo. Você para aqui agora, rapidinho, se inscreve, curte, compartilha, manda para geral. Normalmente tem uma setinha assim que você manda o link para geral para assistir. Esse vídeo vai ficar disponível aqui para vocês assistirem. E ainda tem a outra coisa que tem que fazer. Qual é a outra coisa que tem que fazer? Curte, compartilha. É igual aquela tríade de Rafa. E ativar o sininho, não? E ativar o sininho. E tem um sininho aqui, ou aqui, que você ativa para que toda vez que nós estivermos ao vivo ou baixarmos alguns vídeos para vocês, vocês vão ser alertados. É verdade, a gente compartilha muita coisa de ciência também, não é só no canal lá da Core, no nosso canal aqui, né? Não é só o Corecast, mas a gente compartilha ciência, algumas coisas pertinentes à rotina de fisioterapeuta. E lá no nosso Instagram a gente vai sempre anunciar quando serão os nossos próximos podcasts, que vocês vão ter agora, toda semana, um episódio. Pessoal, muito obrigado, de verdade, de coração. A gente brinca pra caramba, mas agora vamos sério. E pra mim é uma honra, um prazer, uma felicidade absurda fazer isso aqui. Muito obrigado e até a próxima. Valeu. Valeu, Rafa. Muito obrigado a você também. Tamo junto. E eu quero ver você lá na Copa América arrebentando e vou estar assistindo. Amém. Vamos pra cima. Beijo, galera. Um abraço e até mais. Beijo.